Comprando agora. Passar a palavra para fazer isso. Viu tudo? Acabei de colocar. Já tá já online. Pode falar com a gente que vai entrar agora ele. Falou com a gente? Você vai entrar agora. Agora, vou botar ele agora. Ele não tá conseguindo ver todo mundo. Bota ele. O quê? Bota aí, fala que eu tô botando ele agora. Já falei, né? Escrevi, não deu escrever. Assiste com você. Olá, está todo mundo me ouvindo aí? Testando. Bom, boa noite a todos. O pessoal está chegando aí. Mas acho que a gente já pode começar, não é isso, André? Alô? Bom, boa noite a todos, espero que estejam me ouvindo todos aí. Meu nome é Aziz Filho, eu sou jornalista, estou aqui para abrir o nosso... do meu colega jornalista Alfredo Sirkis, com mais uma obra para ficar na história aí da nossa literatura. O Sirkis está lançando hoje, no Rio de Janeiro, o livro Descarbonário, pelo U-Book. Ao longo do nosso bate-papo, você vai ver aí na tela o link para adquirir o livro. O nome soa familiar, né? Descarbonário, e ao mesmo tempo instigante, porque remete necessariamente a outro livro, Os Carbonários. Os Carbonários foi lançado há 40 anos e está sendo relançado agora também. É um dos mais robustos relatos, né, geracionais daquela juventude que pegou em armas contra a ditadura militar no fim dos anos 60, início dos 70. Os Carbonários ganhou o prêmio Jabuti, o mais importante de literatura no Brasil, no ano seguinte, 1981, exatamente quando explodiu a bomba do Rio Centro, que apressou o fim do regime militar. Eu acho meio mico apresentar o Alfredo Sirkis, que todo mundo já conhece, mas vamos lá, né? Além de ser um dos jovens, né, que ajudaram naquele movimento ali, ajudou no sequestro de embaixador para libertar presos políticos da ditadura nos anos 60, de ser carioca e de ser o autor de Os Carbonários, que é um livro obrigatório para entender aquela juventude, Alfredo Sirkis é jornalista, gestor ambiental, ex-deputado federal, ex-secretário de Urbanismo e de Meio Ambiente da principal cidade do mundo, que é o Rio de Janeiro, claro, foi vereador 4 vezes, fundador do Partido Verde, e presidente nacional do partido e também candidato a presidente da República em 1998. O Sirkis participou de 11 conferências internacionais do clima. Foi quando conviveu com vários líderes mundiais e o livro tem passagens bem saborosas sobre esses acontecimentos. Ele começou no jornalismo no exílio, em 72, em Paris, no Libération, fundado por Jean-Paul Sartre e Simone de Beauvoir. Até no exílio, né, o cara é chique, mas também sofre, né? Foi correspondente no Chile, na época do golpe que derrubou o Allende, na Argentina. E no Brasil trabalhou na Veja, na Isto É, no JB, ou seja, é um sofredor mesmo, escreveu mais 7 livros. Sirkis, sem mais delongas, o pessoal está aí começando a chegar e esperando a sua fala, eu queria abrir a nossa conversa de hoje te perguntando o que é ser descarbonário,
Que relação isso tem com a trajetória de um carbonário? Ou seja, na verdade, essa pergunta significa qual é a importância desse tema, né, da luta contra o carbono e desse livro na sua vida. Bem, boa noite a todos os amigos e familiares que estão presentes, que já chegaram, e esses que estão chegando aos poucos, que eu estou vendo, estou acompanhando por aqui. E essa é uma forma inusual de se lançar um livro. Normalmente, eu estaria numa mesa e teria uma fila de pessoas, uma pilha de livros, e eu iria trocar palavras com cada um de vocês para assinar uma dedicatória no livro. Obviamente, em função da pandemia, nós estamos todos nas nossas casas e estamos tentando, de alguma maneira, recriar um ambiente de lançamento de livro, ou então até fazer um novo tipo de lançamento de livro, uma coisa que até hoje realmente não foi feita. Então, que é um contato pessoal do autor com as pessoas que vêm à livraria para um lançamento. Bom, esse livro, Descarbonários, tem duas observações iniciais. Primeiro, ele é um livro de escritor, não é um livro de político. Ou seja, eu comecei a escrever um livro pensando basicamente em mudanças climáticas. Logo no comecinho, a ideia era fazer um Climate for Dummies, né? Um livro assim simples, que explicasse um tema razoavelmente complicado. Depois eu fui me aprofundando, dizendo que eu ia ter que começar a escrever coisas complicadas também, porque eu queria participar do debate mais aprofundado sobre esse assunto e me dirigir a um público realmente que compartilha dessa luta comigo, desse interesse, dessa busca. E depois começou a acontecer uma coisa mais engraçada, foi o seguinte: à medida que eu ia escrevendo, eu começava a ler assim, falei, pô, mas esse negócio está chato pra cacete, não é possível. Não é exatamente isso que eu estou com vontade de escrever. E eu comecei a ser assaltado por histórias, né? E na medida que eu escrevendo sobre o clima, logo bem no comecinho, vocês vão ver a COP13 em Montreal, faz um frio do cacete, e eu passei a maior parte do tempo nos subterrâneos, no labirinto que existe sob o centro da cidade. Mas, na verdade, eu tinha ido lá a convite do ICLEI para uma atividade paralela, que era a atividade de debate, né, de representantes de várias cidades. E lá eu ouvi uma líder dos esquimós falando aquilo que vinha acontecendo com a terra dela, que é dentro do Círculo Polar Ártico, ela mora no iglu, naquele ano, que era 2005, a loucura que estava acontecendo lá, dias de 37 graus, um dia de 37 graus, dias de 30 graus, os ursos polares correndo de um lado para o outro, os leões marinhos, as geleiras derretendo. Então, e ela fazendo a advertência, dizendo, olha, não dá mais 25, 30 anos para que o Polo Norte desapareça no verão. E aí, o que será das cidades litorâneas de vocês, com o derretimento das geleiras e o aumento da temperatura dos oceanos? Aí meio que caiu a minha ficha, porque eu vinha acompanhando até aquele momento a questão de mudança climática como um problema ambiental dentre uma lista de problemas ambientais. Naquele momento, eu entendi que aquilo era o problema. Aí eu comecei a escrever essa historinha, me veio a vontade de escrever outras historinhas, daqui a pouco
me deu vontade de contar como é que tinha sido a minha campanha presidencial de 98 pelo PV. E eu comecei a escrever um livro que acabou sendo um produto mosaico, digamos assim, onde você tem um fio condutor, que é uma discussão, uma explanação e uma discussão, em alguns momentos, razoavelmente aprofundada sobre mudança climática e, ao mesmo tempo, uma porção de histórias da minha trajetória política no Brasil, fora do Brasil, situações que aconteceram nas COP, situações que aconteceram em outros tipos de reunião, encontros com pessoas interessantes e feitos. Histórias dos meus pais, do passado, do dia que meu pai chegou no Brasil, da minha viagem com a minha mãe para Pinsk, na Polônia, na Bielorrússia, que antes tinha sido Polônia, 75 anos depois, e muito da minha experiência como deputado federal e entrando numa série de discussões, de conteúdo, e um pouco fazendo a crônica do que foi a política brasileira de 2013 para diante, discutir também a política de outros países e, finalmente, acabei discutindo temas como a violência no Rio de Janeiro, a criminalidade, o que fazer, e a questão econômica, como sair da crise econômica da Covid, que perspectivas nós temos para poder, de fato, enfrentar a mudança do clima. De certa forma, esse livro se contrapõe a uma leva de livros que saiu recentemente dos chamados colapsólogos. Colapsólogos são aqueles que dizem, não, fudeu, não tem mais jeito. A mudança climática em padrões assim, bem apocalípticos é inevitável, em função dos chamados feedbacks, né, que estão acontecendo e que, enfim, são livros duros de ler, difíceis de ler. Eu, de certa forma, coloco aqui uma tese que contesta um pouco a análise deles e, sobretudo, coloco uma postura diferente. Então, existe também esse aspecto de discussão com os colapsólogos. Então, eu vejo que ele é um livro multiusos, multi-interesses. Claro que é sempre um desafio literário você fazer um livro com essas características, você vai pulando de um assunto para o outro, precisa de um certo tirocínio, né, literário, você precisa, de fato, dominar isso. Né? Mas eu tinha feito isso em dois livros meus anteriores, o Roleta Chileno, que foi um best-seller também, e o Corredor Polonês. Então, mas deu muito trabalho. Foi um livro que eu comecei a escrever em 2017 e terminei no ano passado, fiz o prefácio esse ano. Em relação à sua pergunta, o livro não é a desconstrução dos carbonários, porque isso eu já fiz nos próprios carbonários, sobretudo no prefácio de 1994, dos carbonários, em que eu fazia, além da autocrítica que havia feito na época, final dos anos 70, 79, quando escrevi o livro, era uma análise assim, mais até contundente. Então, esse capítulo, para mim, cerrado. Descarbonário tem a ver com descarbonização da atmosfera, que é a minha, nossa causa atual. Trabalhar nesse sentido, militar nesse sentido. E, então, de fato, eu optei por esse nome, porque, claro, é um trocadilho, é bacana. Por acaso, fazem 40 anos do lançamento
dos carbonários, saiu no ano de 1980, ganhou o prêmio Jabuti em 1981, e então 40 anos, né? Uma celebração assim do tipo redondinho, mas é de fato a razão. É, tem a ver com realmente descarbonização e não com negação dos carbonários. Porque, primeiro, não há negação, digo que daquela história toda eu não me orgulho e também não me envergonho. É um fato que aconteceu na minha vida, na vida de uma geração. É, então, com vocês, está aqui, edição bonita, capa feita pela minha querida esposa Ana Borelli, publicado pela UBook, e temos aqui a Cristina, que vai explicar como o livro é adquirido, né? Nesses tempos em que as livrarias estão todas fechadas, né? E mesmo quando elas abrirem, o UBook tem uma forma diferente de trabalhar com a questão do livro. Esse livro vai chegar, sim, nas livrarias, mas vai demorar um pouquinho. No momento, os canais serão outros, vão ser aqui explicados. Então, eu já vejo aqui uma quantidade considerável de amigos queridos, aí perto dos 40. É, eu não posso deixar de começar mandando um beijo enorme para o amor da minha vida, minha filha, Aninha, que está aí de Nova York, desde Nova York, onde também esteve aí, está ainda numa longa coisa de isolamento social. Então, começa aqui com a minha filhinha, fala aí alguma coisa. Desbloqueia o som dela. Está todo mundo mudo, gente. Agora eu fui desbloqueada. A Dari, sempre tão orgulhosa de você, de tudo que você está fazendo, mandando meu parabéns para você por esse livro, por mais um grande desafio que você está passando. E você sempre foi orgulho da minha vida. Te amo demais. Um beijo enorme para você. Tchau, meu amor. A filhinha Aninha, meu filho Guilherme, logo em seguir, que está de quarentena na casa da avó dele, que, por sua vez, está no sítio. A minha mãe vai tentar entrar. Até o Guilherme ficou até com a tarefa de tentar colocar a vovó aqui no lançamento. Não sei até que ponto ele foi bem sucedido nessa tarefa, porque não vejo mamãe nem o celular que ela está usando aqui entre os celulares. Mas Guilherme me ajudou no livro, leu, criticou, fez observações boas. Está aí, acaba de chegar de Chicago, né, onde ele teve a convite da Fundação Barack Obama. Teve aí, nesse período complicado, né, o frio do cacete no Chicago, estudando para cacete. Agora está de volta no Rio, mas comandou de avião para cacete. Está de quarentena na casa da avó. Fala aí, Gui. Eu estou tentando aqui cortar o cabelo pela segunda vez, fui bem sucedido da primeira vez lá em Chicago, fui tentar cortar agora da segunda vez e está um negócio horroroso, eu não sei como é que eu vou fazer nesse negócio de quarentena, mas vamos tentar consertar essa besteira que eu fiz. Pai, te amo muito, parabéns por esse livro, muito orgulhoso de você ter acompanhado todo esse processo do livro, ter ajudado a criticá-lo, você ter escutado, e foi, eu acho que já estava muito bom, e eu comecei a ler ele novamente, esse que você passou, e está, sem dúvida nenhuma, está muito melhor ainda. Parabéns. Bom, eu estou vendo aqui o meu querido irmão, companheiro e amigo de tantos anos, e que eu sei que vai ter muito pouco tempo, o Fernando Gabeira. Então, sem mais delongas, vou passar a bola para o Gabeirão aí. Fala aí, meu irmão. Olha, eu estou muito feliz com o lançamento do livro, muito feliz de estar aí, né, presente nesse encontro.
saber que você prosseguiu estudando, prosseguiu trabalhando, prosseguiu formulando a respeito das questões ambientais num país onde a política foi muito estreita, dificultou muito o nosso desenvolvimento. Praticamente foi uma atmosfera rarefeita na qual você não só sobreviveu, como conseguiu transcender. Então, eu fico muito feliz por esse lançamento e muito feliz por estar também vendo algumas pessoas da sua família, a quem eu gosto muito também. É um prazer estar aqui e vamos continuar juntos. Né? São muitos e muitos anos. Espero que a gente continue juntos também muitos anos. Um grande abraço. E veja, de fato, um Brasil diferente, né? Nesse pesadelo pelo qual nós estamos passando. Mas, como todo pesadelo, tem um momento em que se consegue acordar. Eu vou agora passar a palavra para a Cris, que vai dar, seguidamente, ela vai fazer seguidas vezes, né? Mas que vai dar um pouco a explicação de como é que funciona o book, como é que se faz para comprar o livro, quais são as alternativas, inclusive para ler ele online, embora a gente esteja fortemente aconselhando as pessoas a comprar. Então, é a minha editora, Cris Albuquerque. Fala aí, Cris. Boa noite para todo mundo. Um prazer estar aqui. Né? Um prazer poder participar desse projeto com o Cirquis, de ter a honra de poder, 40 anos depois da obra do Carbonários, né? Poder lançar o Descarbonário. É imperdível, gente, imperdível. Assim, eu falo que é uma grande obra. Tem horas que você vai rir, tem hora que você tem toda uma parte de reflexão. E até mesmo uma coisa importante, Cirquisca, né? Você escreveu sobre mudança climática de uma forma em que a gente fez testes aqui, ficou de forma muito acessível, mesmo a uma pessoa que não esteja no dia a dia envolvida com este assunto, né? Para adquirir o livro, o e-book ele é uma plataforma digital, é um aplicativo como se fosse Netflix, né? Normalmente se assina, você pode ouvir audiobook, que foi como a gente começou, pode ler o livro, tem notícia, tem um monte de coisa, mas hoje a gente está fazendo o lançamento do livro impresso, então é só entrar no e-book.com/descarbonário e lá você vai adquirir o livro, e vai receber mais um mês de assinatura do e-book. E enquanto o livro está sendo enviado para a sua casa, você já pode dar uma lidazinha no e-book que já está disponível. E em breve, a gente tem aí também o audiobook, né? E estamos relançando também no e-book a edição de 40 anos comemorativa do Carbonários. Você também pode adquirir no mesmo site ou ouvir depois o audiobook ou ler o e-book, tá? Obrigada. Nós temos alguma cartela para mostrar para as pessoas novamente, para elas anotarem? Porque realmente o trabalho de livro é complicado. Antes era chegar e ir na livraria comprar fim de papo. Agora tem que entrar, adquirir o meio digital e depois o negócio é entregue na casa da pessoa com certo delay, para realmente fazer frente a esse delay. Para os mais ansiosos, é possível começar. Quem comprar o livro vai ter um mês de possibilidade de começar a ler ele de graça por meio digital. No e-book.com. E-book.com. Então, enfim, são os tempos. Né? Nós queremos mostrar para todos que, afinal, o escritor não é uma espécie em extinção, que, apesar da crise violenta que já havia começado antes, uma crise muito forte das editoras, uma crise muito forte das livrarias, e isso antes da área cultural ter sofrido uma rásia, uma ofensiva que tão grave quanto a área ambiental e a área de saúde. São três áreas que são odiadas pelo capital aloprado e que estão sofrendo uma perseguição absolutamente implacável. Sendo que aqui no Rio, ainda por cima, o prefeito resolveu não pagar as pessoas do ISS, que já haviam
assinado o contrato, o dinheiro já havia sido liberado, na última hora foi seguro no boca do caixa para prejudicar mais ainda o produtor cultural do Rio de Janeiro. Então, esse é um momento muito difícil da produção cultural no Rio de Janeiro. É um momento muito difícil para livreiros, para editores, para atores, atrizes, diretores e também para escritores. Sendo que, além disso, houve todo o avanço no mundo digital. Essas inovações sempre têm um lado bom, um lado que não é muito bom. Você tem que se adaptar para novos hábitos. E o que os ingleses e americanos chamam de attention span das pessoas é mais curto. Então, realmente, o escritor muitas vezes tem que se reinventar. Eu não sei se eu consegui fazer muito bem isso, porque esse livro é um livro grosso, é um livro que ficou com, deixa eu olhar aqui, 507 páginas. É mais grosso que os camaradas, 507 páginas. Tem uma parte que eu joguei para anexo, que são os temas, o livro propriamente dito, antes do caderno de fotos, ele vai até a página 417, e depois tem caderno de fotos, e depois tem anexo. O anexo é um monte de texto, assim, tipo, um pouco mais técnico, e muito sobre Brasil, sobre o que fazer para cumprir a NDC brasileira, uma série de outras questões. Então, eu joguei tudo isso para o anexo. Mas o livro é um catatal, com um corpo que não é muito grande, é um problema, e, para mim, realmente é um desafio. Mas eu recuso a ideia de que o escritor é uma espécie em extinção. Olga... essa transmissão está sendo feita para essa sala fechada no Zoom, onde nós temos mais ou menos já umas 40 pessoas, e também está sendo feita para o YouTube. O YouTube tem a possibilidade de ser interativo também para com o lançamento através do chat. Eu não sei se é necessário o Ricardo ou alguém dar alguma explicação específica para a galera do YouTube. Precisa, Ricardo, explicar alguma coisa para a galera do YouTube? Não. Você pode mandar comentário e perguntas lá no chat, que aí a gente vai passar para você, e aí você responde, comenta. Hoje tem cerca de 45 pessoas lá no chat agora. Bom, tem umas perguntas, mas ainda vou continuar batendo bola aqui com os amigos lá. Isso aí como se fosse uma fila de autógrafos. Luiz Fernando Janot, nosso querido amigo, arquiteto, figura sensacional, companheiro de uma coisa que eu faço pouco, mas gosto de fazer com ele, que é beber cachaça. Né? Então, claro. Janot, fala aí. Pô, é um prazer enorme ver você lançando... Além da criatividade, né, de jogar com o carbono e fazendo descarbonário, eu acho extremamente criativo. Você me surpreende, vou te contar, Alfredo, você me surpreende. O filme sobre a sua mãe realmente é um negócio notável. Você sabe, eu assisti pelo menos umas 3 vezes, acho um espetáculo. E agora estou ansioso também para ler o Descarbonários, porque eu já achava o Carbonários um espetáculo desde as épocas antigas que eu tive a oportunidade de ler. Então, eu acho que é mais uma chance da gente voltar, quando acabar, ficarmos livres dessa pandemia, podemos tomar cachaça e outras coisas gostosas, se puder comer uma ostra, como a gente tinha toda quinta-feira regularmente, comíamos ostra, bebendo cachaça, eu acho que é muito bom, está na hora disso.
estão precisando voltar para a rua, mas, por enquanto, estou nesse confinamento de um rigor absoluto, porque velhote não pode dar sopa, não, pô. É grupo de risco direto. Parabéns, Alfredo. Dá um beijinho na Ana por mim. A Ana está mandando um beijo aqui. Olha só, eu vejo aqui que me parece que a minha mãe conseguiu. Estou vendo aqui a Elizabeth, que deve estar com o celular da minha mãe. Você pode liberar o som dela, Ricardo? Ricardo? Estou liberando aqui. Elizabeth, está me ouvindo? A imagem dela congelou. Acho que ela não vai conseguir falar. Ela não está conseguindo falar? Bom, vamos ver se depois volta. O Guilherme tinha que ficar de tentar orientar ela, porque ela está no sítio, a minha mãe. Então, mas ela está com iPhone e poderia, teoricamente, entrar. Mas não sei aí se ela vai conseguir se entrar. Bom, eu queria aqui dar um grande abraço na Carolina Dubé, que me ajudou muito. A Carolina está escondidinha atrás da tela. Oi, Carolina. Oi, Sirquis. Parabéns. Te agradecer mais uma vez o trabalho que você fez. Um trabalho realmente muito de precisão e complicado, que foi me ajudar com as notas sobre a questão climática. Que o livro ele é muito diversificado, fala de muito assunto e tudo, mas na questão de clima eu tentei ser o mais preciso, técnica e cientificamente possível. E isso é uma coisa muito difícil, porque todo dia tem alguma coisa nova. Todo dia tem um estudo novo que sai sobre a questão climática. Todo dia tem alguma coisa que aparece. Então, eu tentei fazer o livro mais atualizado possível, mas no momento que ele sai, ele já sai desatualizado em relação a alguma última coisa que tem aparecido. E a Carolina e a equipe dela me ajudaram muito com isso. Então, muito obrigado, Carol. Olha, é um livro delicioso, tanto para entendidos quanto para leigos. E recomendo fortemente que todo mundo leia, porque é muito bom de ser lido. Parabéns novamente. Obrigado, Carol. Estou aqui vendo o companheirão mesmo, dos bons e velhos tempos, no mutirão de reflorestamento. Eu, quando era secretário de meio ambiente do município, eu acolhi na secretaria o mutirão, que já existia, na Secretaria de Desenvolvimento Social, mas eu fiz questão de puxar ele para a Secretaria de Meio Ambiente. E esse projeto, junto com a ciclovia, se tornou assim a menina dos meus olhos. Era uma equipe de engenheiros florestais absolutamente sensacional, coordenada por duas pessoas fantásticas, a Márcia Garrido e o Celso Júnior, que está aqui em algum lugar. Não sei se... Bom, estava há pouco, mas sumiu. Está aqui, Sérgio. Ah, tá. Então, cadê o Celso Júnior? Ah, está aí ele. Beleza. Então, Celso, maior prazer ver você aqui no lançamento do Descarbonário. Rapaz, que honra. Para mim é uma honra estar participando desse evento com essas figuras maravilhosas, essa galeria de figuras notáveis aqui da nossa história, né? Essa história da cidade do Rio de Janeiro. Né? Eu estava até pensando aqui, eu falei, que falta faz um Sirquis, meu Deus do céu, Sirquis. Eu vou te falar, hein?
Isso você, quando foi criada a Secretaria de Meio Ambiente, foi em 1994, né? E a gente tinha aquele sonho, toda aquela expectativa, né? 93, É, mas em 94 a gente estava com aquela expectativa de que depois da época 92, a gente lá, né, jovens, aí, animados, com esse gás todo, conseguimos, de fato, né, através do projeto de reflorestamento, fazer uma história, né? Estamos completando 33 anos, né, na cidade. Você participou lá do lançamento do livro, né, que conta uma parte desse legado aí. E agora a gente está nessa situação, né, Sirquis? Poxa, a gente já teve Sirquis como secretário e agora estamos esperando você voltar, cara, porque realmente nós estamos numa situação hoje em dia que a gente está precisando de um Sirquis novamente aqui no Rio de Janeiro. Então, eu estou passando a bola para você dizer quando é que você está voltando para cá para ajudar a gente. A gente está sozinho aqui, lutando, aí o barco está... A água está quase passando da borda aqui, mas nós estamos ainda com o remo na mão, cara. Valeu, aí. Celso, é uma grande felicidade, uma grande alegria conversar com você e permanecendo aqui no já naquele registro. Vejo também o Roberto Einbinder, que foi meu parceirão nessa mesma época, em épocas posteriores, na construção das ciclovias. No livro eu falo tanto das ciclovias quanto do mutirão de reflorestamento. Aliás, antes de passar a palavra para o Roberto, eu quero mencionar que no livro eu conto uma passagem engraçada que o Celso deve se lembrar, que os dois grandes inimigos do mutirão de reflorestamento eram, de um lado, o capim colonião, que é uma praga que cresce mais rápido que qualquer outra espécie vegetal. E o grande segredo do reflorestamento é ficar cortando e manter cortado e baixo o capim colonião. E o outro inimigo do reflorestamento que se revelou foram as cabras, né? Que comiam as mudas todas que o pessoal de várias comunidades plantava. Aí a gente ia lá, conversava, o engenheiro florestal e o coordenador de reflorestamento conversavam com os donos das cabras e, em quase todos os casos, se conseguiu que eles confinassem as cabras e os bodes em locais onde elas não pudessem comer as mudas. Mas tinha lá os recalcitrantes, o pessoal abusado, que não queria de jeito nenhum e até gozava com a cara do pessoal do mutirão. Aí, um belo dia, eu me irritei e organizei uma operação da Guarda Municipal, o GDA, o Destacamento Ambiental da Guarda Municipal. Apreendemos as cabras todas do sujeito e mandamos para o jardim zoológico, para o leão, para o tigre, para a onça, etc. E recorremos a esse método expedito algumas vezes, mas poucas, e sempre a orientação era boca de siri. Ninguém fala, ninguém comenta esse assunto. O meu sucessor, cujo nome não vou... Vou ter que dizer o sobrenome, porque faz parte da história. Ele, depois virou um desafeto logo, né? O assessor de imprensa dele achava que aquilo era uma tremenda de uma pauta e que ia dar grandes matérias saindo daquela história. E, de fato, os jornalistas se interessaram, saíram grandes matérias, só que uma porradaria sem tamanho em cima do pobre coitado, que o sobrenome era Lobo, ainda por cima. Então, e foram todas as entidades de proteção aos animais para fazer um grande protesto contra a cadeia alimentar da natureza. Não é verdade? Mas, então, esse é um episódio que engraçado que eu conto no livro. O Roberto Aimino acaba de me dizer que ele está sem som
e sem vídeo. Então, não vai poder ser ele, mas eu vejo aqui meu grande... A minha mãe entrou! Opa! Opa! Cadê mamãe? Cadê mamãe? iPhone Sirkis 2 aí. Só que, ô, Zé Luiz, bota minha mãe em foco. Você a gente não tem. Mãe! Oi, mãe. Peraí, você tem que abaixar o celular um pouco mais. Abaixa ele um pouco. Tá, se quiser, ele está sem microfone, tá? Tá sem microfone? Você não... Não, não pode ser que esteja... Bota no microfone no, aqueles três pontinhos. Não, não está dando muito certo. Mas, enfim, fez a sua... Fez a sua aparição lá do sítio. Vamos lá. Então, vamos adiante. A Flora tinha entrado e saído junto com o Gil. Bom, está aqui a Paula Serrano. Puxa, Paula foi minha principal braço direito durante muitos e muitos anos na prefeitura. Então, vamos lá, Paula, querida, que bom te ver. Lançamento do livro. Tem que desbloquear o som dela. Como está o nome dela aqui? Eu não estou encontrando. Você não pode liberar para mim, porque eu estou vendo o rosto dela. Estou vendo. É PPGGU. PPGGU. Ela de óculos. Pronto. Está sem som também. Você tem que liberar o som dela. Pronto. Agora acho que liberou, né? Agora liberou. Bom te ver, querido. Estou tentando comprar aqui. Enquanto estou vendo aqui, estou aqui tentando comprar no Submarino. A Paula está em Niterói, né? Também em isolamento social. Total. Total. E foi a minha chefe de gabinete, tanto na Secretaria de Meio Ambiente, quanto depois no Instituto Pereira Passos. Uma peça assim, fundamental, toda a nossa estrutura naquela época. Como diz o Celso, bons tempos, né? Fizemos coisa para cacete comparado. Celso está aí? Celso está aí. Ah, Celso falou há pouco. Falamos aí do tirão e tudo. Então, é isso aí, galera. Estamos aqui, porra, tempos bicudos de sobrevivência. Muito bicudos. O Augusto Ivan, vou passar a bola para ele agora, por favor. Apareça em vídeo e peço para o Ricardo desbloquear ele também. Está bloqueado, está me ouvindo? Estamos! Estamos te ouvindo, não estamos te vendo. Olha, você sabe que eu tenho pavor dessas máquinas, né? Mas, por sua causa, eu tomei um Rivotril e estou aqui. Tentando acessar o lançamento. Está me ouvindo? Estou te ouvindo. Você tomou o quê? Eu recomendo para todo o Brasil, no momento atual, do que se chama a tempestade perfeita está formada no Brasil e no Rio. Tem de tudo querendo atrapalhar essa cidade. Pois é, a situação com um presidente desses, um governador desses, um prefeito desses, realmente... Mais alguns desses, são muitos.
Na realidade, você está falando certo. Você acha que chegou no fundo do poço? O poço mais fundo ainda. Projeto, acompanhou ele durante muito tempo, deu o pontapé inicial e depois. O que você acha do Porto do Rio de Janeiro hoje? Olha, nós fizemos no IPP, naquela época, 18 grandes projetos, que foram, na verdade, aqueles que foram executados no governo seguinte, governo do Eduardo Paes, que foram executados, e eram projetos em cima da área pública, da área portuária. Também seguiram aquela nossa ideia de formar uma empresa independente, né, para gerir o porto. Agora, houve coisas que realmente... a escala do projeto foi muito maior do que a gente poderia ter feito, porque a gente trabalhava só com recursos da prefeitura, enquanto eles realmente conseguiram reunir uma quantidade de recursos muito maior, mas não atentaram o suficiente, embora eu tenha dito isso várias vezes para o Eduardo, não atentaram o suficiente, na minha opinião, num grande estímulo, muito especial, muito concentrado, que tinha que ser feito em relação ao uso residencial. Eu acho que um dos grandes problemas é que o projeto de revitalização da área portuária não é simplesmente uma extensão do centro da cidade, do distrito central de negócios do centro da cidade, com aquela uniformidade de usos. Vejo aqui o marido da Paula Serrano, Guzmão. Tudo bem, Guzmão? Saudades. Então, eu acho que precisa ser feito um esforço especial. Existe uma coisa na construção que está evidente, que na área portuária tem um monte de escritório micado, assim como na Barra da Tijuca tem um monte de residência, de apartamento micado. E, no caso da área portuária, devia ser feito um grande esforço para poder reciclar aquilo para o uso residencial, e que não seria necessariamente vender aqueles espaços, são difíceis serem vendidos, mas fazer um leasing, fazer um esquema de aluguel para poder povoar aquilo, porque a revitalização da área portuária só dará certo se a gente conseguir trazer uso residencial para lá e de juventude, levar. Então, vejo, bem, os projetos desse tipo, de fato, demoram nas diferentes cidades pelo mundo afora, às vezes, décadas, né, para se firmarem. E eu acho que ele deve estar vivendo um momento muito difícil, como tudo, mas vejo que há possibilidade de recuperação e passam pelo seu uso residencial. O Augusto foi também fundamental nesse projeto. Agora, vejo aqui o meu querido Sérgio Besserman, uma figura sempre muito querida, um grande preocupado, como eu, na questão das mudanças climáticas. O Sérgio quer dar uma palavrinha? Claro, foi uma alegria enorme estar com você aqui, Alfredo. Essa ideia do Descarbonários é maravilhosa. Eu fiz parte de algumas dessas aventuras que você dirigiu, junto com a querida Paula, Celso, Roberto Aibinder, um monte de gente aí da lista. Eu queria só lembrar que o primeiro seminário de toda a América Latina estudando impactos de mudanças climáticas em algumas cidades, foi, sob a sua presidência e orientação no IPP, eu, Paula, o Guzmão, Roberto e vários outros. Deu origem a um lindo livro, O Rio nos Próximos 100 Anos, e tem esse marco. 12 anos atrás já, a contratação da academia, da ciência, do conhecimento, para estudar impactos de mudanças climáticas no Rio de Janeiro.
Então, vai ser uma delícia ler o Descarbonários e parabéns por tudo, Alfredo. Tamo junto. Beleza. Vejo aqui meu querido amigo Armando Strozenberg, que gostaria que aparecesse em imagem e em som para dar um alô aos seus amigos, a não ser que esteja, por alguma razão, impossibilitado de se deixar ver. Armando, deve ter dado uma saidinha. Bom, então enquanto o Armando... Eu não estou conseguindo liberar o microfone dele, eu acho que ele deve estar sem microfone. Ah, é? Não está conseguindo liberar o microfone? Bom. Acabou de liberar aqui. Pronto. Ah. Alfredo, tudo bem? Tudo bem, Armando. Oh, apareceu a Margarida. Ah, claro, claro. Era para criar um suspense, assim, para você sentir mais a minha falta. Mas olha, é um prazer enorme estar aqui hoje, estar ouvindo essas pessoas, né, que estão. É uma surpresa atrás da outra, realmente é uma delícia estar aqui com você, e particularmente no momento que a gente está vivendo, né? E acho que essa ideia de você fazer esse lançamento hoje, uma ideia descarbonária, eu acho que esse termo veio para ficar, eu acho que não só o livro, como acho que o que vem junto com ele também veio para ficar. Então, eu queria... literalmente dar um abraço, né? Não vou usar nem a palavra virtual, era um abraço de verdade, está guardado aqui para ser, né, para estar aqui devidamente marcado, devidamente agendado para o mais rápido possível, que a vacina chegue rápido. E queria te dar os parabéns, né, pelo esforço que eu imagino para essas 500 páginas, mas eu tenho certeza que valeu a pena. Então, estamos todos aqui, já estou comprando o livro hoje. E se tem uma das poucas coisas que esse pandemônio, essa pandemia estão nos permitindo, é um pouquinho mais de tempo para coisas boas. E eu acho que esse livro vai ser uma dessas coisas boas. Parabéns e muito obrigado por estar aqui hoje com você. Valeu, Armando, meu querido amigo. Pô, grande emoção ter você aqui junto com a gente. De fato, você acaba de dizer uma coisa verdadeira. Você sabe que eu aproveitei esses dias de quarentena seguida, essas 2 semanas de quarentena seguida, aqui 3 semanas, para fazer uma versão em inglês do livro. Pedi para... Realmente colocamos num daqueles tradutores um pouco melhores do que o Google Translate, e depois foi reescrevendo o livro página a página e ficou uma edição em inglês legal. Claro que vai precisar fazer ainda uma última revisão, mas já temos uma versão, ele em inglês chama The Carbonizer, porque não dá para fazer a piadinha em inglês, porque para The Carbonari não iria querer dizer muita coisa, The Carbonizer perde a piada, mas não perde o conteúdo do livro. Então, eu estou aí mandando para os meus... O Armando está me ajudando a tentar conseguir um agente literário lá nos Estados Unidos. Estou mandando para tudo quanto é lado. Ontem até mandei para um amigo meu na Austrália, professor, que é da Climate Reality também. E vamos ver, né? Mandei para a França também... O pessoal mandou para as edições Sonho. Acho que é um livro que pode, de fato, eventualmente gerar interesse fora do Brasil também. Queria passar a palavra para um parceirão, amigo e colaborador assim, do fundo do coração, que é o professor Emílio Larrovere, que vem nos acompanhando aí esses últimos anos todos nessa batalha climática. Fala aí, Emílio. Olá, Alfredo, tudo bem? Realmente é uma satisfação estar aqui. E a gente... Estamos vendo a sua imagem. Coloquei aqui para iniciar o vídeo. Começou agora, né?
Pois é, parabéns aí por mais esse livro, né? E tenho certeza que terei aí material de leitura muito bom aí nessa quarentena. Creio que é uma grande alegria ter você como compagnon de route agora nessa caminhada climática, né? Certamente as conferências climáticas ficaram muito mais interessantes. E, brincadeiras à parte, eu acho que a sua liderança política é fundamental, o papel que você está desempenhando, né, de certa forma, para ajudar a catalisar, né, o trabalho que a comunidade científica, mas também as ONGs e outros stakeholders, outras partes interessadas, né, têm feito. E isso ficou claro, né, na sua gestão no fórum. Eu acho que essa caminhada é muito importante, principalmente nos tempos bicudos que a gente está atravessando agora. Como você falou, não há mal que sempre dure, de forma que teremos, certamente, pela própria natureza da questão, não é uma moda, é um problema que, infelizmente, veio para ficar, não só com a gente, mas com nossos descendentes, nossos filhos, nossos netos, para começar. De forma que a gente tem realmente uma responsabilidade muito importante com as futuras gerações, e eu creio que é realmente uma causa fundamental para a gente poder, junto com as outras, né, ter realmente um desenvolvimento mais sustentável, digamos, pelo menos menos insustentável do nosso país. Então, de novo, parabéns pelo livro, uma satisfação muito grande. E estamos aqui para te dar um abraço virtual, uma alegria estar aí junto com o pessoal todo. Abração. Um abração, Emílio. Quem, o Roberto? Ah, tá. Então, agora vamos ver aqui de novo, tentar ter o Roberto Einbinder. Vem. Tem que chamar a Branca que ela vai sair. Mas, antes disso, tivemos aqui um pedido de ouvir uma pessoa que vai ter que sair, que é a nossa querida Branca Americano. O Ricardo, pode dar uma liberada na Branca? Ela acabou de sair nesse momento. Saiu agora. Ela disse que não pode, ela tem outro compromisso agora, mandou um grande abraço para você, desejou que em breve você escreva uma dedicatória para ela. Pois é, um dos problemas desse sistema é a dificuldade das dedicatórias, mas é também uma razão para a gente se encontrar, né? Vamos nos encontrar para você dar a sua dedicatória. Vamos. Vamos ver aqui, porque o Roberto tinha conseguido um outro celular que eu estou procurando aqui, mas não estou achando. Ah, peraí, que agora. Ah, sim, Mariana Várzea. Ricardo, libera aí, Mariana Várzea. Acho que está liberado, não está? Dá uma voz masculina. Está liberado? Voz? Parceirão das ciclovias. Está me ouvindo? Sim, perfeitamente. Bom, então, pode me chamar de Mariana também, não tem problema nenhum. Enfim, uma felicidade, uma satisfação estar aqui junto contigo, Alfredo. Enfim, que a gente tem uma convivência aí desde 1993, desde o milênio passado. Na verdade, a primeira vez que eu te vi foi no lançamento dos Carbonários, na época na Livraria Muro, eu trabalhava lá e tal, com o Rui Campos. E tem até um episódio engraçadíssimo dessa época que
enfim, tinha uma, meio que uma disputa entre os Carbonários e o que é esse companheiro. Viam pilhas dos dois livros e vendiam e vendiam, e as pessoas chegavam e eu tinha lido os dois e eu era fã dos Carbonários. E tinha uma menina lá olhando os livros, mexendo nas pilhas, meio que checando as coisas. Eu falei, no que é esse companheiro? E eu falei, você conhece os Carbonários? Assim, sim, conheço. Aí eu comecei a falar do livro dos Carbonários, que eu achava melhor do que o que é esse companheiro, etc. E tal. E aí o Rui veio com a cabeça arrepiada, falando assim, cara, me chamou num canto, você é mulher. Não era careca na época, né? Ah, não, não era careca. Era a mulher do Gabeira, acho que a Lena, o nome dela, alguma coisa assim. Lena? É. Acho que Lena, não sei. Mas isso meio que me traumatizou para essas abordagens na livraria. Mas, enfim, eu uma vez, numa homenagem a você, fui considerado um dos 10 nomes do ano, lá na Hebraica, etc. E tal, eu lembro que eu falei que você é uma pessoa que antecipa futuros. Enfim, todas as ações, Porto Maravilha, Madureira, ciclovias, ressignificando o reflorestamento, dá para enumerar aí várias medidas suas, projetos, que você efetivamente estava um pouco à frente do seu tempo. E esse lançamento virtual, eu acho que é mais uma prova dessa antecipação de futuros, porque é realmente uma situação inusitada esse lançamento virtual, interessantíssimo, porque você consegue falar com todo mundo, você não está numa fila, você está, né, num ambiente, todo mundo fala, todo mundo ouve, todo mundo se comunica. Então, mais uma vez, parabéns por antecipar mais uma vez o futuro. Ok, valeu, meu irmão, muito bacana ter você aqui. Ainda bem que o Gabeira já tinha saído quando você falou, né? Então, você, 40 anos depois, ia repetir a mesma gafe, não com a mulher do Gabeira, mas com o próprio. Não é verdade? Mas nós temos aqui um querido invasor, porque essa... Eu estou fazendo esses lançamentos, eu vou fazer, embora o mundo virtual possa ter participação de gente lá na China, se for necessário, eu estou tentando regionalizar, vou fazer um lançamento em São Paulo na quinta-feira que vem. Eu vou fazer certamente um lançamento em Recife, que é uma cidade que eu tenho ido muito. Mas nós temos aqui a presença de uma pessoa de Recife que não quis nem esperar, fez questão de participar do lançamento aqui no Rio. Então, vou dar a palavra para esse meu irmão, que é o Sérgio Xavier, que nos fala desde Recife. Desbloqueie ele aí. Oi, Alfredo. Puxa, que alegria falar com você, com tanta gente bacana. Olha, eu não tô em Recife, estou numa praia. Está meio escuro aqui, por isso que não vai aparecer minha imagem. Hoje é o aniversário do meu filho, Rodrigo, e nós viemos comemorar aqui isoladamente numa praia. É uma praia, Alfredo, perto daquela que nós enfrentamos aquelas dezenas de carrões de trilha, lembra? Que a gente estava na praia deserta, apareceram uns 80 carrões daquele ali, quase nos atropelaram, e depois nós quixotescamente, aliás, você, porque eu fiquei... Eu segui você, mas você é que foi sozinho enfrentar, reclamar dessas dezenas de carrões aí. E foi uma história engraçada, que podia até estar nesse livro, porque ali estava uma luta ambiental em defesa das praias, mas muito perigosa, porque era enfrentando sozinho ali um monte de gente que estava no lugar errado. Mas, olha, eu queria parabenizar o Alfredo. Já li vários trechos do livro. Você continua com essa sua percepção incrível e uma forma de escrever maravilhosa. Então, é um orgulho muito grande estar com você nesses quase 40 anos. Eu comecei a trajetória ali em 85, conheci você na formação do PV, acompanhei boa parte dessas histórias. Então, é um orgulho muito grande ter acompanhado isso, ter participado e ver que ainda tem muita coisa pela frente, muitas ideias, muitos livros, muitas histórias. Mesmo depois dessa pandemia, com certeza teremos ainda muita coisa a fazer. Aliás, aí é que teremos mesmo muita coisa a fazer. Obrigado pela oportunidade de estar aqui. Um beijo e muito sucesso para esse livro, mais uma vez.
Bom, esse é o Sérgio Xavier, ele estava se referindo a um episódio curioso que aconteceu conosco numa praia em Alagoas. A gente estava numa praia totalmente deserta, com as nossas mulheres, uma praia assim, totalmente deserta mesmo, né? Perto de Milagres, né? Uma cidade antes de Milagres, esqueci o nome. E, de repente, parece uma cena do Mad Max, daquele filme Mad Max, uns 20 carros, né? Daqueles SVU, né? Andando na praia, na areia, assim, alta velocidade. Já era um clube de jipe lá de Maceió. E os caras, pô, aí o cara parou perto da gente, aí eu não resisti a dar um esporro no sujeito, né? Que foi um negócio meio perigoso lá, porque o dono da nossa pensão, o Nilo, tinha dito que ele uma vez fez um negócio desse e o cara puxou uma arma para ele, né? Alagoas, o buraco é mais embaixo. Mas eu realmente dei um esporro no cara. Foi que isso é um absurdo. Imagina se tivesse uma criança na praia, eles dessa velocidade em cima da areia. Então, eles ficaram ali também meio bravos, a gente bateu um pouco, mas depois eles foram embora. O que eu reparei, depois o Sérgio reparou, atenuando um pouco o meu suposto heroísmo, que tinha uns guardas de uma fazenda próxima que os caras deviam achar que eram os nossos seguranças. Por isso que eles não se meteram a besta. Senão a gente realmente ia apanhar naquela praia dos sujeitos. Bom, vejo que está aqui a minha querida amiga Aspásia Camargo, que entrou. Então, eu vou pedir para que lhe deem imagem e som para a Aspásia. Cadê a Aspásia? A Aspásia está por onde? Ela pode estar pela... Ah, João! Enquanto a Aspásia não vem... Pedro. Enquanto a Aspásia não vem... Veio o João, querido João Augusto Fortes. E aí, meu amigo, parabéns aí pelo seu momento aí do teu livro, novamente. Muito bom, Alfredo, gostei muito. Mas que bom ter você aí. O Márcio também vai aparecer ou não? Não sei, eu falei com ele. E como é você chegou a mandar para ele? Bem, vamos ver. Mas o Alfredo, sabe, a única observação, assim, fora esse momento de parabenizar você, eu achei o máximo que você conseguiu que para mim, assim, um das pessoas que assinam artigos no Globo mais à direita, que é o Merval Pereira, te fizesse maior elogio. Achei, assim, muito interessante. Você é uma conquista da esquerda até a direita. Nesse momento, você está com a bola toda. Parabéns. Bem, eu tenho defendido que eu faço parte do centro radical. E, realmente, o meu Merval há muito tempo não falava de mim, me deu essa colher de chá e eu, de fato, agradeço. Porque eu acho que, de qualquer maneira, esse livro ele certamente será um elemento do debate nacional que nós precisamos travar. Eu acho que nós temos aqui uma enorme parcela da população que não se identifica com os erros todos que a esquerda cometeu, que propiciaram essa situação em que a gente se vê metido atualmente. E também, obviamente, está com horror do que vem acontecendo nesse momento, o capitão aloprado. O que eu digo é o seguinte, acho que a direita tem legitimidade para governar. Ela ganhou as eleições,
ela tem legitimidade para governar até 2022. Mas o governo tem que ser de pessoas normais, né? Aí tem um problema, certo, de doença mental. Tem um problema de doença mental nessa história. Tem um problema, tem limites para tudo. Então, eu acho que eles próprios têm que arrumar o seu meio de campo, porque a coisa já ultrapassou o limite do problema psiquiátrico, né? Tem razão. Nós temos um país com 50, que está mais indo para 55 mil mortos pela pandemia. É uma curva em ascensão. Nesse momento, se me ameaça distribuir armas para as pessoas se defenderem dos prefeitos e dos governadores que quiserem implantar medidas de isolamento social. E, de fato, o Brasil é um dos países mais mal parados. O de maior caso de mortes e de infecções depois dos Estados Unidos. Mais do que qualquer outro, se você compara com a Argentina, com outros países da América Latina, se dá a ideia de o quanto nós estamos in deep shit, como dizem os ingleses e americanos. Bom, a Aspásia apareceu, não apareceu? Ela estava aí com outro nome, talvez? Ela entrou com... O Ricardo não está localizando. Eu vejo aqui o Gustavo Pinheiro, companheirão. Vamos ver se dá uma palavrinha aqui para a gente. Gustavo Pinheiro, companheiro de grandes líderes ambientalistas e climáticas, está fazendo um trabalho junto à parte de energia do Instituto Clima e Cidadania, do ICS, que nos ajuda tanto. Então, eu queria... E o Gustavão, grande navegador, né? Ou navegador de muitos mares aí. Com você, a bola, Gustavo. Oi, Sirkis, tudo bem? Um super prazer estar aqui com você nesse lançamento digital. Eu estava brincando aí com você, né? Os descarbonários e os digitários também, né? São as duas transições que a gente está passando e que se aprofundam aqui com a pandemia, a digitalização e a descarbonização. E eu achei que, enfim, é muito oportuno esse lançamento ser dessa forma. E o seu livro no e-book, bem interessante o modelo também, de permitir você já acessar. Queria te parabenizar. Eu não tive o prazer ainda de ler nem o Carbonários, então aproveitei aqui mas já para... Vou ler os dois. Vou ler os dois, mas acho que vou começar pelo Carbonários, na verdade, porque eu tenho uma super curiosidade de acompanhar essa história, enfim, que está na nossa história de todos, né? Mas eu ainda acho que não era vivo nessa época. Mas é um super prazer a gente que está aí com você nessas lutas mais recentes. E também tem sido um prazer acompanhar aqui o lançamento. Eu estou achando, na verdade, muito interessante esse lançamento. E aí está talvez uma das coisas que eu acho que a transição digital traz, que torna as coisas, às vezes, potencialmente mais interessantes. A gente está tendo o prazer de acompanhar as conversas do autor com cada um dos convidados. Né? Na livraria, infelizmente, o autor conversa ali com cada convidado. Tal. Aqui a gente está tendo o prazer de... É quase um Big Brother da perspectiva do autor na mesa de autógrafos. Então, ainda que a gente tenha que colher depois o autógrafo, acho até que você podia marcar uma dessas ostras de terça, quinta-feira, aí, ostras e cachaças, depois do fim da pandemia, para a gente colher os autógrafos. Mas eu devo dizer que está sendo super interessante acompanhar todas as conversas aqui. Queria mandar um grande abraço aí para você, parabenizar pelos livros. Nathalie manda também um super beijo aqui para você. Cadê a Nathalie? Está aí com você? Ela está aqui, ó. Aparece aí, Nathalie. Oi, Nathalie. Fala aí alguma coisa. Parabéns, que demais.
Estou louca para ler o livro aqui, mas eu quero um autógrafo no livro. Eu não vou passar o virtual, não. Quero um livro autografado. E parabéns. Muito bom, Sirpiz. Muito bom aprender com você. Eu ouvi que você escreveu Carbonários há 40 anos e eu pensei, meu Deus, eu tenho ainda 36, então eu tenho que aprender muito com o Sirpiz ainda. Tenho que comer muita poeira. Então, muito bom. Obrigada. Obrigada e parabéns. Super abraço para você. Parabéns mesmo. Vejo aqui dois velhos e queridos amigos, o Francisco Sampaio e o Fernando Alencar. Vou começar pelo Fernando. Fernando, arquiteto, grande amigo de muitos anos, sobrinho de uma pessoa pela qual eu tenho imensa estima, que era o prefeito Marcelo Alencar, que eu sou grato até hoje, porque, na verdade, uma das muitas coisas que o Marcelo fez foi ter aceito a minha ideia maluca. Eu era vereador e de oposição ainda por cima, mas a gente era amigo, de colocar ciclovias dentro de todo o projeto Rio Orla, porque originalmente o projeto Rio Orla não tinha ciclovia. Lá do Recreio ao Leme não tinha ciclovia. Eu convenci o Marcelão de botar ciclovia. Eu conto esse lance, inclusive, no livro. O que a gente apoiou na imprensa, Jornal do Brasil, sobretudo do Milô Fernandes, que escrevia bem pra cacete, tinha um texto insuperável, e realmente se apanhar do Milô não era mole. A gente passou todo dia apoiando, durante meses apoiando do Milô, mas o Marcelão aguentou aquilo e a gente conseguiu que a orla do Rio tivesse ciclovia, graças a ele. Mas, Fernando, parece aí, fala aí. Opa, Sirquis, tudo bem? Tudo bem. Primeiro, você sabe que eu não estou mais em idade de não ser sincero. Eu vou começar com a maior sinceridade que eu poderia cometer hoje aqui, que é dizer, eu não estou aqui pelo teu livro. Eu estou aqui por outra razão, porque eu ouvi dizer, e eu estou muito angustiado, como todos devem estar, com esse momento, com essa situação toda, e a sensação de que o envelhecimento agora se dá a jato, porque você fica em casa, não tem a dimensão do tempo. E aí me disseram o seguinte, olha, você não pode perder o lançamento do Sirquis, porque ele está jovem, ele rejuvenesceu, ele está um garoto, blá, blá, blá. Eu falei, bom, vou dar uma olhada nisso. Quero saber, de repente ele vai contar, mas sai um pouquinho das páginas do livro e vai nos contar aí como é que ele tem feito. E eu estou vendo que você está realmente muito bem. Depois você nos passa aí, em algum momento, uma visão dessa... Será a reflexão? Será esse novo momento seu em que você centralizou, né, de vez e entendeu que esse é realmente o melhor caminho a ser seguido? Acho que está todo mundo mais ou menos um pouco aceitando que nesse momento, mesmo aqueles que ainda se sentem de esquerda, estão entendendo que, não, se tiver um pouquinho de consciência, estão entendendo que está difícil mudar o jogo completamente. Nós vamos ter que realmente fazer um caminho mais longo dessa vez. Essa é a minha opinião. Estou assistindo um curso muito interessante que está sendo dado pelo Daniel, professor da UF, seu amigo de longa data, que está fazendo um curso interessantíssimo chamado As Direitas Radicais e as Direitas Totalitárias. Vai ser um curso que vai até o final do ano e já começou muito bem, né? A garotada do curso reclamou porque não se fala de esquerda, que é isso, por que não vai acontecer. Então, ele fez uma última aula muito interessante, a segunda aula logo, colocando as diferenças e as filosofias originárias de ambas as vertentes da política, e foi um show, e a gente está vivendo isso com muita ansiedade aqui agora. Bom, eu tenho certeza que o livro é bom, eu vou lê-lo com muito prazer, ainda não sei exatamente de que forma, se vou mandar encomendar, né? Como dizem, tem uma possibilidade de encomendar o livro, já está encomendado, eu não sei como é que eu vou fazer, mas já está encomendado, em princípio, mas vou baixar, deve ter uma possibilidade de baixá-lo pela internet, vou lê-lo,
mas sei que vou revisitar alguns momentos interessantes que eu assisti, onde você foi solista, e outros em que eu fui apenas um assistente privilegiado dos seus felizes caminhos, das suas felizes decisões. E você não foi um problema para o Marcelo, não. Você foi uma solução. O Marcelo sabia, ele tinha um certo medo seu por causa desse livro, Carbonários e tudo mais, ainda que ele nunca fosse de enjeitar briga, né? e confusão. Né? A história dele sempre foi de pontificar, de estar lá na luta. Mas ele tinha um medo de você incendiar demais aquela história e tudo mais. Aí eu conversei muito com ele na época. Agora eu posso falar, não tem problema nenhum. Né? Ficava meio chato. Mas conversei muito e disse que eu achava que não, que ele ia ter uma surpresa muito grande com a tua performance. E depois ele conversou comigo e falou: você gosta muito do Sirkis, né? Eu falei: não, eu gosto, eu acho ele um cara inteligente, preparado, acho que ele está sempre, como já foi dito aqui, um passo na frente da gente, e acho que ele tem a coragem de falar sobre coisas que são reticências do dia a dia político e que você vai ter prazer em, e vai ser importante para você, até para você anular o outro lado que vai estar muito próximo aí. Ele achou que isso era possível e acabou que você o conquistou muito mais, né? Depois você e ele fizeram uma parceria bacana, eu fiquei olhando com muito prazer e com um certo pontinho de orgulho por ter ajudado a consolidar esse momento de encontro de vocês dois na política. Fico muito feliz de te ver aqui, fico muito feliz de saber que nós podemos nos encontrar, todos nós, vejo vários amigos aqui também, e torcendo muito para que a gente saia logo disso, porque é bacana esse momento aqui, mas o melhor é a gente estar junto, né? Vamos torcer para que isso venha o mais rapidamente possível. Grande abraço para você, Sirkis. Grande abraço, Fernando Alencar. Eu queria dizer que nós, desde a falência do Rio de Janeiro, em 1988, tivemos prefeitos entre o bom e o razoável. Né? Mas eu acho que, de certa forma, o prefeito que marcou mais o Rio de Janeiro, não pelas obras ou pela administração especificamente que tenha feito, embora tenha feito coisas importantes. E eu mencionei aqui o projeto Rio Orla, que reformulou toda a orla marítima do Rio de Janeiro, colocou a ciclovia, mas também tirou aqueles trailers horrorosos que tinha ali, mudou os estacionamentos, preparou a cidade para Rio 92. E fez muita coisa na Zona Oeste, sobretudo. Mas uma coisa que foi fundamental foi que o Marcelo devolveu ao carioca o sentimento de otimismo. E o espírito carioca, ele, de fato, foi um prefeito que nós sentimos. Nós tínhamos um prefeito, nós tínhamos um amigo, nós tínhamos um prefeito, uma pessoa que podia discordar. Muitas vezes eu votei contra coisas dele lá na Câmara, mas eu tinha certeza absoluta que ali, no Palácio da Cidade, no Piranhão, tinha uma pessoa que era um carioca que amava o Rio de Janeiro, que curtia o Rio de Janeiro, que conhecia o Rio de Janeiro e que conseguiu devolver ao Rio de Janeiro, depois de uma fase muito difícil, que foi a fase da falência da cidade, em 1988, um espírito de otimismo. E eu acho que isso é exatamente algo que está em profunda falta, porque, pela primeira vez, nós temos um prefeito muito ruim. Muito ruim. O César foi um bom prefeito no primeiro governo, piorou no segundo, teve momentos... Não foi muito bom no terceiro, mas manteve um padrão. Eu acho que o Conde, nos dois primeiros anos, foi bem. Nos dois últimos, não tão bem. E, inclusive, pessoalmente, nós éramos praticamente inimigos, né? Mas eu reconheço as realizações dele pela cidade. O Eduardo
em geral, foi bem, cometeu erros, mas, no geral, foi um prefeito apaixonado pela cidade, interessado, com muita energia, muito trabalhador. O que nós temos hoje é uma coisa absurda, uma coisa totalmente absurda. E eu digo isso, inclusive, sem ter nenhum problema do ponto de vista pessoal. Eu posso dizer que eu tenho uma relação, digamos assim, boa, cordata, humanamente cordata com o prefeito Crivella. Mas acho ele um absoluto desastre. Um absoluto desastre. Mas, para o desastre carioca, existe uma solução, que vão ser as próximas eleições municipais. Não vai ser difícil ter alguém melhor do que ele. Para o Brasil, é um pouco mais complicado, porque as eleições vão ser em 2022. Então, e a situação atual é insuportável. A presença do capitão aloprado na presidência da República, ela é, de fato, um problema muito sério que o establishment vai ter que resolver de alguma maneira. Bom, temos aqui o outro parceirão, amigo de longuíssima data, esse é de longuíssima, não é nem de longa, de longuíssima data, lá das épocas do exílio, e que fez a capa da 14ª edição dos Carbonários, que é aquela que perdura até hoje, que é o Jair de Souza. Jair, bola contigo, por favor. Bota o som aí do Jair. Fala, Alfredo. Jair, estamos te ouvindo agora. Estou ouvindo. Não, não, você... Olá, tudo bem? Não, isso é um puta prazer ter aqui você com a gente. Queremos ouvi-lo um pouquinho. É um prazer, Alfredo. Enfim, eu não li aí do livro, né? Mas teve uma questão que me interessou muito, queria ouvir de você. Eu acho que todos vão ficar também interessados em saber um pouco mais. Talvez você já tenha até comentado essa questão, não sei, eu cheguei agora, né? Mas é a questão do centralismo, né? Radical, né? Então, eu queria entender melhor esse conceito, né? Essa maneira de nova, né, que você está colocando, né, de pensamento, né? E você sempre tem um pensamento interessante na política, né? Então, acho que pode contribuir muito com essa situação atual, né? A gente entender melhor o que significa isso. É isso. Ótimo. Não, eu queria dizer assim, simplificando, depois posso falar um pouco mais sobre isso, até mais uma rodada de perguntas aí feitas pelo Aziz, mas eu diria o seguinte, que eu, há uns anos, ouvi e acredito mesmo naquela expressão que os verdes não estão nem à esquerda nem à direita, estão à frente. Eu acho que os conceitos de esquerda e de direita que surgiram depois da Revolução Francesa, por uma questão de onde eram os assentos dos deputados, da esquerda ficavam do lado esquerdo, da direita, suposta direita da época ficava do lado direito, e surgiu, hoje virou uma coisa muito, muito relativa. E eu não me identifico com as forças que expressam hegemonicamente a esquerda e também não, muito menos, com aquelas que representam a direita, muito menos essa coisa enlouquecida, que nem direita é e que está na presidência da República. Eu acredito que as duas são necessárias. Eu acho que uma democracia ela precisa de uma esquerda democrática e de uma direita civilizada. E precisa de uma alternância. Não vejo dessa vez democracia só com esquerda. E, obviamente, acho que foi um dos grandes problemas do PT, foi ter tentado permanecer mais tempo no poder do que seria razoável, e ter montado um esquema de roubalheira para ter uma força tão avassaladora para que ficar que nem o partido mexicano, PRI.
Mas eu acho que a posição centro-radical, a gente pode discutir um pouco mais sobre isso, posição que leva em consideração essas questões, tem uma visão crítica das duas escolas econômicas que parece se contrapor, mas, na verdade, ambas são válidas para momentos diferentes, que é a economia clássica de um lado e o neo-keynesianismo do outro. Então, são questões que eu busco aprofundar no livro, e, então não posso ficar aprofundando muito aqui. Eu estou vendo aqui uma pessoa que eu faço questão absoluta de dar a palavra, que eu considero que ele foi vítima de uma grave injustiça, e eu sou testemunha do trabalho que ele fez, decente, correto, como secretário de Meio Ambiente, e sempre fui solidário com ele, e faço questão aqui de manifestar a minha solidariedade, que eu confio nele, que é o André Correia. André? Ele estava aqui... Aí ele. Eu tenho que desbloquear o som dele. Está no iPhone. Só um instantinho que ele não está te ouvindo. O Ricardo, iPhone, isso. André. Acho que agora a gente já ouve você. Oi, Alfredo. Estamos te ouvindo. Oi, Alfredo, está me ouvindo? Estou. Alfredo, olha só, cara, eu fiquei até emocionado aqui, quero te agradecer o carinho aí, a confiança, né? Realmente passei um momento difícil, mas as coisas devagarzinho vão se colocando no lugar e eu tenho convicção que vão ficando claras a cada dia, mas hoje é dia de comemorar aí, eu quero te dar um abraço especial, né? Você é uma pessoa que... foi muito importante na minha vida, na minha trajetória política. Tivemos aí, né, fruto talvez da minha imaturidade, né, tivemos aí ao longo da nossa trajetória alguns curtos-circuitos, mas eu quero aqui dizer, Alfredo, que eu tenho uma admiração grande, muito grande por você. Você, às vezes, chega a ser um sincericida, né? Porque você é extremamente autêntico, fala o que pensa, né? E o Rio de Janeiro, o Brasil, precisam dessa autenticidade, né? Você é um dos caras mais preparados que eu conheço, né? E sempre colaborou, e fico realmente muito feliz com esse seu gesto de confiança. Eu tenho 26 anos de vida pública e tenho muito orgulho dessa minha trajetória, e tenho convicção que as coisas já vão ficando claras, não quero aqui entrar em detalhes, né? Mas te saudar, né? E agradecer esse gesto de confiança e um gesto de coragem, né? Porque nos dias de hoje as pessoas acabam se omitindo, né? E é nos momentos de dificuldade, nos momentos de provação que a gente conhece quem é quem. Então, fica aqui meu abraço, minha admiração e parabéns por esse novo livro. Eu li o primeiro, né, Os Carbonários, e agora estou ansioso para ler e vou adquirir o próximo. Vamos nos falar. Obrigado pelo seu carinho. Um abraço grande a todos aí que estão participando desse momento. Olá, André. E quero dizer, inclusive, que eu cito o seu caso e o caso do Rodrigo Neves, prefeito de Niterói, como duas injustiças que foram cometidas, duas arbitrariedades. Dois atropelos ao Estado de Direito foram cometidos dentro de um momento de histeria que tomou conta desse país e que teve muito a ver com aquilo que nós temos hoje. Não estou aqui rejeitando em totalidade nem completamente todo o esforço que foi feito na luta contra a corrupção. Pelo contrário, tem muita gente presa que merece lá estar, e que eu conheço bem, Eduardo Cunha, Sérgio Cabral, etc. e tal, mas ao longo desse processo foram cometidas flagrantes injustiças também, porque, curiosamente, alguns
juízes e alguns promotores tiveram um pouco o mesmo defeito que nós, carbonários, guerrilheiros da época, tínhamos quando combatíamos a ditadura, que os fins justificam os meios. Então, muitas vezes, por achismo, por impressões, por delações extraídas em condições questionáveis de pessoas com propósitos questionáveis, pessoas sofreram injustiças absurdas. E duas dessas pessoas são o Rodrigo Neves e você. Então, quero deixar isso claro. Eu digo o seguinte, o meu livro, aliás, falei isso no início da conversa, pode ser alguns não tenham prestado, não tenham chegado naquele momento. Mas é um livro de escritor, não é um livro de político. Então, eu me dou ao direito de, enquanto escritor, ser absolutamente sincericida politicamente. Tanto que tem um capítulo inteiro que defende a legalização de todas as drogas. Explicando por que isso é melhor para a sociedade. Coisa que, se eu fosse político, tivesse intenção de ser candidato a alguma coisa, eu realmente não faria, pelo menos não faria dessa maneira. Então, o livro, embora ele trate de uma série de temas políticos, ele trata disso com o olhar do escritor, que é um olhar que é alheio ao cálculo, alheio à tática, à estratégia. O escritor, ele escreve o que ele vê e o que ele analisa, certo ou erradamente, pode falar besteira também, isso é também uma vantagem, né? Eu me permito falar besteira, coisa que, se eu fosse sair grandes ambições políticas, eu me policiaria certamente muito mais, e isso prejudicaria certamente a qualidade literária do livro. Bom, eu tinha identificado o Francisco Sampaio, que esteve com a gente nos primórdios do PV, depois me ajudou na Secretaria do Urbanismo, de Meio Ambiente. Não sei se o Francisco ainda está. Francisco? Estou, sim. Está, então fala aí, Francisco. Boa noite para você, boa noite a todos os demais. É uma satisfação muito grande estar aqui com vocês e poder parabenizar você pela iniciativa, mais uma de muitas iniciativas brilhantes, corajosas e bem intencionadas. O marco que eu trago de você até hoje, desde quando te conheci em 1986, foi o marco de uma pessoa criativa e de uma pessoa cujas criações, cujas ideias são sempre voltadas para o bem, o que é muito importante e deve ser muito valorizado nos dias de hoje. E essa lembrança que eu tenho e carrego de você está hoje, uma vez mais, se confirmando, porque você conseguiu bolar uma maneira de fazer um lançamento de um livro desse modo, que superou, não apenas superou a dificuldade proveniente da necessidade de distanciamento social, como também está proporcionando uma coisa melhor ainda do que talvez o lançamento comum, que é essa possibilidade de um encontro de todos os participantes, e está me permitindo ver aqui e rever pessoas queridas aqui da época da secretaria, daquela época que, para mim, foi o auge do trabalho da sua passagem pelo município, que foi na Secretaria de Meio Ambiente, e depois também no urbanismo, mas principalmente no meio ambiente. Acho que nunca a administração municipal do Rio de Janeiro foi tão verde quanto naquela época, e pessoas que eu revejo aqui, como o Celso, a Paula. Então, eu quero te parabenizar por mais essa iniciativa e dizer que a minha grande esperança é que não seja a última obra, que muitas outras venham ainda, e você continue a nos brindar com textos, ideias e propostas criativas, e assim sempre voltadas para o bem, como tem sido a sua trajetória até hoje. Parabéns pelo livro, parabéns pela proposta de fazer uma live para fazer o lançamento, uma ideia sensacional, e parabéns também
pelas amizades que você construiu ao longo da vida, que são um atestado de quem você é, porque você foi se cercando de pessoas do bem, cada vez mais pessoas voltadas para o interesse da coletividade e para o bem comum. Então, meus sinceros parabéns a você, pelo livro, pela ideia criativa mais uma e pelo círculo de amizades que você construiu. Obrigado, Francisco. Eu vejo aqui a Valéria Azan, que até há pouco foi secretária de urbanismo, não sei se ela ainda está. Valéria, você ainda está aí ou já foi? Acho que ela já foi. Bom, eu pediria para a Cris para novamente, já que o público mudou de composição, dar uma explicação de como é que funciona o processo de aquisição do livro, e depois vamos ouvir de novo o Aziz fazer algumas perguntas. Boa noite. A gente está colando um linkzinho no chat. Para adquirir o livro, é só digitar ebook.com/descarbonário. Entrou ali, tem o livro do Descarbonário, comprar. E depois vocês vão receber também um mês de assinatura do e-book. O e-book é um aplicativo que você baixa, pode ler ou pode ouvir. Nesse momento, a gente está lançando um livro impresso e o e-book. E em breve, vocês vão poder também ouvir. E, inclusive, Sirkis, a gente estava falando assim, mas vai ser na voz do Sirkis? E o Sirkis não quer gravar, né, Sirkis, o audiobook. Não, mas me perguntaram isso. Eu tormento gravar o livro inteiro, gravar o prefácio. Isso. E a gente tem lá também, pode quem quer começar pelo Carbonários, né? Também tem o Carbonários já numa edição comemorativa de 40 anos. Tem o e-book, e na semana que vem a gente já lança o audiobook, também gravado pelo Cláudio Lins, do Carbonários, tá? O link está aqui no Zoom e tem sempre uma cartela, ebook.com/descarbonário. Obrigada. Falou. As páginas não apareceu mais, Newton? Tem que mandar um zap para eles, manda um zap para as páginas. Bom, eu vou responder algumas perguntas que chegaram do YouTube. O Sidney Menezes. Ô, Sidney, tudo bem? Você diria que o livro é, de certa forma, uma biografia da sua trajetória na questão climática? Ele começa contando quando a minha ficha caiu, a Esquimó, para entender o que realmente eram as mudanças climáticas, que não eram apenas mais um problema ambiental de uma lista, mas era o problema da humanidade, porque agravava todos os outros. Então, tem esse componente, mas não é apenas isso. Ela é um livro também... ele tem um componente de ensaio, porque discute vários temas. Eu discuto, inclusive, a questão da criminalidade no Rio de Janeiro, a polícia do Rio, da questão da escala de serviço, a questão da legalização das drogas, a questão questão identitária no Brasil e nos Estados Unidos, e como isso interfere um pouco na luta política, e uma rememoração de outros episódios que não têm a ver com o clima, tentando construir uma narrativa que seja gostosa de ler, que não seja chata e seja realmente uma transmissão de experiência. O Rodrigo Borges de Favieri pergunta... Fala um pouco sobre o novo livro em comparação com o anterior, Os Carbonários. Qual é a relação entre os dois? Algum paralelo mais profundo ou apenas o título? Bom, Rodrigo, a pessoa é a mesma 40 anos depois, porra.
e se referindo a fatos que o Carbonários aconteceu, a fatos que eu vivenciei há 50 anos, meio século das coisas. Eu tinha 19 anos, hoje eu tenho 69, então 50 anos. E eu escrevi Carbonários 8, 10 anos depois, entende? E foi um livro de memórias daquela época do movimento estudantil de 68 da luta armada. Do lançamento dos Carbonários já se passaram 40 anos. Foram 40 anos, basicamente, foram dedicados muito à militância ambientalista e climática. A pessoa é a mesma, embora às vezes eu me lembre daquela época, praticamente da adolescência, era adolescente, era teenager, eu tinha 19, tinha 19 anos quando eu participei dos dois sequestros de embaixador, e às vezes eu tenho a sensação que aconteceu com uma outra pessoa, sabe? Que não foi uma outra encarnação. Até porque hoje eu seria totalmente contra fazer aquilo, algumas coisas que eu fiz. Mas também, como eu digo, não me orgulho, não me arrependo. Um dado da biografia. Então, de fato, o paralelo é o fato de ter acontecido com a mesma pessoa e uma narrativa intelectual de como que essa pessoa evoluiu, como ela foi evoluindo. Para alguns da esquerda, como foi se dando o meu processo de traição. Para outros, como se deu o meu processo de amadurecimento. Para mim, é como passou, como foi passando uma grande parte da minha vida. O Alexandre Aspásia Camargo entrou Aspásia. Então, vamos incontinente e de imediato passar-lhe a palavra. Por favor, Aspásia, minha querida amiga. É um prazer tê-la no lançamento virtual de Descarbonar. E o Tom também está ali escondidinho no canto. Estou vendo a manga da camisa rosa dele. Olha, eu estou numa felicidade muito grande, porque eu vi que você trabalhou esses anos, últimos anos, num texto misterioso que a gente não conseguia saber o que estava ali dentro. E a primeira coisa que eu quero comentar é a inspiração do título, porque você conseguiu dar uma cambalhota ali, né, nesse trocadilho que você montou. Mas, ao mesmo tempo, eu sinto falta, porque eu acho que, mesmo agora no debate, você fala de tudo, de todas as coisas possíveis, e eu acho que você fala pouco da coisa mais importante que você tem para oferecer hoje ao Brasil e ao mundo, que é justamente essa luta pela descarbonização da economia. E isso está no título. Eu queria que você falasse um pouco sobre como andam essas diligências e se nós podemos esperar que, depois da pandemia, os loucos sejam engaiolados e que o seu assunto nobre, que titula o seu livro, possa encontrar um lugar nobre nas negociações internacionais. Aspásia, embora eu tenha falado um pouco desse assunto aqui, ele é o assunto de fecho do livro, que é um pouco uma análise da economia, porque a solução do problema climático passa pela economia. E essa solução ela converge com a solução da profunda crise de recessão, talvez até depressão, não sei, que o mundo e o Brasil atravessam
pensarão pior ainda nos próximos tempos. Então, na verdade, eu falo muito disso. Isso é talvez o lado, digamos, teoricamente mais desafiante do livro, que eu procuro, por um lado, fazer uma contestação da economia como é vista tanto pela escola clássica, que se reflete no chamado neoliberalismo, que acho que é uma fórmula meio simplificadora, mas que é usada, né? Quanto no neo-keynesianismo. Eu acho que não há corrente certa ou corrente errada. Existem circunstâncias históricas que demandam a utilização de ferramentas de uma caixa ou da outra. Em alguns casos, as duas ao mesmo tempo. É o caso, por exemplo, de Portugal, que vive uma experiência muito importante, muito interessante, onde nós temos um primeiro-ministro socialista e a extrema-esquerda teve a maturidade raríssima de apoiá-lo e lhe dar condições de governabilidade. E ele fez uma política em que ele, ao mesmo tempo, utilizou instrumentos das duas caixas de ferramentas. Mas o que ocorre no Brasil é o seguinte, que nós estamos, desde o segundo governo da Dilma, debaixo das chamadas políticas de austeridade do instrumental da economia clássica. Então, controle do déficit a qualquer preço, temos que impor à economia brasileira um superávit, temos que impor um limite de endividamento, nosso endividamento, 80% do PIB é demais na conta, então temos que cortar, não ter gasto público de jeito nenhum e tal, porque se nós realmente colocarmos claramente a sinalização para o sistema financeiro internacional e para os investidores que nós estamos a sério domando a despesa pública, os capitais fluirão. Capital nacional, capital internacional. Nada de capital público, nada de investimento público. Bom, esse negócio já não estava dando certo para o lado do Guedes antes da pandemia. Com a pandemia, foi para o espaço sideral e ele não percebeu. A ficha dele não caiu. Ele acha que vai ser alguns meses, que vai ter que fazer um pouquinho mais de gasto com essas medidas aí de compensação, R$600 para as pessoas desesperadas, que mal conseguem receber por causa da burocracia do governo, e que depois retoma-se exatamente o mesmo ideário que estava se tentando anteriormente. Quando, na verdade, isso acabou, esse paradigma foi para o espaço. E nós estamos vivendo agora a volta de uma, praticamente, uma economia de guerra, como era na Segunda Guerra Mundial, como um pouco antes tinha sido o New Deal, que demanda um grande investimento público. O Franklin Roosevelt, no início do New Deal, a primeira coisa que ele fez foi o governo americano contratar 1 milhão de pessoas para plantar árvore como forma de combater o desemprego. Um exército de plantadores de árvore. Eu acho que nós vamos ter que, no mundo, ter um grande investimento público na descarbonização da economia. E a descarbonização gera muito mais emprego do que as atividades carbonizadoras e, obviamente, muito mais do que a especulação financeira. E mais do que o agrobusiness. Isso é a realidade objetiva. Então, nós vemos, se Deus quiser, o Trump vai ser derrotado nos Estados Unidos em novembro. Rezo todas as noites para que isso aconteça. E
de fato, de alguma maneira, a gente vai se livrar dessa coisa que nos governa. E o mundo, os Estados Unidos, a Europa, a Ásia, a América Latina, vai ter que realmente trilhar o caminho da descarbonização e, dentro disso, uma revolução no sistema financeiro. Não é só um novo New Deal, mas uma nova Bretton Woods, uma nova regra financeira internacional, um novo sistema de valores, onde o menos carbono, o ato de retirar, de remover ou reduzir o carbono na atmosfera, possui um valor econômico intrínseco. Então, quando nós temos uma situação de perda de riqueza na escala que a gente está perdendo, o mundo está perdendo nessa crise, nós temos uma possibilidade de criação de riqueza muito grande em cima do menos carbono. E nós conseguimos colocar, o Everton Lucero do Itamaraty e eu conseguimos colocar isso no Acordo de Paris, com um outro palavreado, dizendo que as ações de mitigação têm valor econômico. E isso existe na prática já. O Fundo Amazônia, que o companheiro Carlos Mink, vejo que acaba de entrar, e vou dar a palavra para ele também, o Fundo Amazônia é um exemplo vivo de precificação positiva do carbono. Lá, o menos carbono, na forma de redução do desmatamento, que é calculado por quilometragem quadrada de desmatamento a menos, mas que é facilmente conversível em toneladas de carbono emitidas a menos, gera uma recompensa, gera um pagamento, possui um valor econômico atribuído e pago. Então, isso vai ter que virar uma das grandes questões a serem discutidas numa reformulação do sistema financeiro internacional. Da mesma forma que a incorporação, isso eu fui testemunha numa reunião que o presidente Macron me convidou, eu fui testemunha de uma discussão do cara do maior fundo de investimento do mundo, que é a BlackRock, o Larry Fink, discutindo com o presidente do Banco Mundial, com a Christine Lagarde, que na época era a presidente ou a diretora executiva do Fundo Monetário Internacional, o Larry Fink dizendo: olha, nós queremos que vocês nos ajudem a construir um algoritmo de investimento financeiro que incorpore o risco climático. E começaram a fazer isso, parece que esse negócio está andando. Isso, realmente, quando andar, a indústria do carvão e a indústria do petróleo serão fatalmente descapitalizadas, porque dentro o seu risco climático é muito grande. Então, Aspasi, terminando de responder a sua pergunta, eu discuto muito esse aspecto, porque eu acho que a esperança de enfrentar a crise climática passa basicamente por colocar no DNA da economia o valor intrínseco do menos carbono, porque isso é o novo ouro da economia, o menos carbono. Bom, vejo que o meu querido amigo e irmão Carlos Mink, da mesma forma que o meu querido guia espiritual Abilo Lincoln-Homer, se encontram presentes, eu gostaria de passar a bola para o Mink. Carlos. Alfredo. Oi. Olha, primeiro, parabéns aqui pelo evento, parabéns pelo livro. Já estou vendo vários aqui. Olga, Ninha, Guilherme, mas também estou vendo o Emílio, o Aziz, Aspásia. Estou vendo um monte de amigos por aí. Primeiro, queria pedir desculpa de só ter entrado agora, mas a notícia é boa. Eu fiquei hoje 3 horas e consegui aprovar uma lei que eu estou há 5 anos para aprovar, para diminuir a violência policial nas comunidades. É muito complicado, não vou explicar aqui, mas só para dizer que a gente conseguiu ganhar por 41 a 15,
embora tivemos pactuado, tenhamos pactuado até com setores da polícia e tudo mais, os bolsonaristas foram de uma agressividade que vocês não imaginam, ou melhor, imaginam. Então, esse é um breve parêntese para dizer que eu fiquei atrolado com isso bastante tempo. Sobre essa questão do livro e a questão que o Alfredo me provocou do Fundo Amazônia, voltou à tona isso, até por essa posição dos grandes fundos de investimento trilionários que aparentemente deram xeque-mate aí no governo. O Guedes deve estar arrumando umas árvores para plantar por aí, ele deve ter levado um susto daqueles. Bom, primeiro, ainda sobre o livro e sobre o Alfredo, que realmente é grande amigo e companheiro, eu me lembro a gente militando numa aplicação há tanto tempo atrás. E o Alfredo foi um dos responsáveis por eu ter saído da prisão. Isso completou 50 anos, há 15 dias atrás, Alfredo, a gente nem comemorou. Há 50 anos atrás, eu estava chegando, saindo da prisão junto com Gabeira, Apolônio, List, esse pessoal todo. Então, temos que comemorar, já é uma coisa que eu devo ao Alfredo, né? Senão vai ficar mais alguns aninhos no cilindró. Mas, então, eu sou da turma dos carbonários e também sou da turma dos descarbonários. Então, me identifico com ambas as fases, nessa sacação que o Alfredo Sirkis teve de ligar as duas etapas. Muito rapidamente, até porque a grande parte das pessoas que estão participando ajudaram, no caso do Emílio ou outras, a formular o fundo. Na verdade, um dos grandes formuladores do Fundo Amazônia foi o Tasso Azevedo, junto com outros. E era exatamente isso que o Alfredo está dizendo. Tinha um valor, que eu não me lembro exatamente quanto, mas, tipo, 10 dólares por tonelada de carbono evitada. Era isso. E a gente só podia ter acesso a esse partes, né, que isso ia sendo desembolsado progressivamente, parcelas, diz a Guida, em função da redução do desmatamento. Era a única obrigação nossa. Inclusive, eu me lembro, Alfredo, quando a gente assinou o Fundo Amazônia com os ministros noruegueses, não veio só o do meio ambiente, veio também o primeiro-ministro, algum jornalista perguntou para eles: vem cá, mas qual é o interesse que vocês têm nisso? Por que vocês estão botando US$1 bilhão a fundo perdido? E o ministro respondeu o seguinte: olha, nós não somos bonzinhos, não. Nós somos um pequeno país, perto da Groenlândia. Quando aquilo aumentar o derretimento, nós vamos ser um dos primeiros que vamos submergir. Isso, para nós, é um seguro de vida. É um seguro de vida. Isso é o que o Salles não entendeu quando ele quis mudar toda a regra, quis mudar o conselho e acabou destruindo rapidamente uma coisa que demorou tanto tempo e tanta discussão e tanta negociação. E eles não tinham, não tem se isso voltar a acontecer, zero influência no conselho gestor do Fundo Amazônia, que tem empresários, tem seringueiros, governadores, SBPC, não tem nenhuma única pessoa ligada aos investidores. Então, é exatamente isso que o Alfredo falou. Talvez tenha sido uma das primeiras grandes experiências de algum tipo de precificação positiva. Ou seja, eu diminuo o desmatamento e posso, na medida dessa diminuição, em função dela e contabilizado por ela, usar a fundo perdido recursos milionários para projetos, e o estatuto do fundo dizia o que podia ser: desenvolvimento sustentável, ecoturismo, fiscalização, valorização da floresta em pé, cadeia de comercialização dos produtos extrativistas, pesquisa, análise de satélites, em suma, várias coisas. Então, é para dizer que essa ideia pode e deve ser replicada em várias outras, essa é a mais óbvia, né? No nosso caso, a questão da Amazônia, e foi um exemplo bem-sucedido, que funcionou bem, inclusive não teve nenhuma denúncia de mal feito, de desvio, nem pelos
auditores externos nem pelos auditores internos, mas que o Salles e Ética Terva conseguiram desconstruir muito rapidamente. Mas fica aí a ideia que o Brasil deve ter sido, então, vocês que viajam, conhecem todo mundo por aí, deve ter sido um dos primeiros países que fez um projeto dessa dimensão e que o princípio era exatamente esse que você conseguiu, junto com outros, colocar dentro dos princípios do Acordo do Clima de Paris. Portanto, vamos descarbonizar, vamos plantar e vamos aproveitar que esse governo está perdendo o pé de tudo, o Bolsonaro não vai mais nas manifestações, as redes estão sendo desativadas, a outra, a Sarah Winter, que não se chama assim, daqui a pouco está com tornozeleira. Em suma, vamos aproveitar que eles estão assustados com esse balanço que esses fundos trilionários deram e retomar essas questões onde couber, onde puder, ou como o Alfredo vem fazendo, junto com os estados, com as prefeituras, com governos que não são o governo nacional, mas que têm autonomia, interesse e recursos para tocar isso. Eu acho que o momento passou a ser, outra vez, mais propício. Beleza, Carlos Mink, personagem do livro, assiduamente citado. Puxa, falo de você pra cacete. Vou comprar hoje mesmo. Mais do que merece. Mais do que... Só não comprei agora para entrar, que eu estava apanhando. Eu sou um nerd para essas coisas. Newton Bonder, meu querido, fala aí. Som. Agora som. Desculpa. Oi. Então, primeiro me desculpar aí que eu também hoje foi um dia nessas maluquices de lives, de duas lives, uma Fé no Clima do Izer, falando exatamente sobre clima, e outra agora com uma rede de rabinos, terminou nesse minuto, então não pude chegar antes, queria muito ter ouvido, e vou comprar o livro agora. Mas assim, de estar junto, né, eu acho que essa história de 50 anos aí que vocês estão contando, que é tua, e estou vendo também, representa uma história aí de revolucionários que estavam pensando em construir uma utopia, um olhar para o mundo, que está lá atrás nesse lugar da democracia e hoje agora está nesse lugar de tentar reverter esse caminho destrutivo do mundo. E achei genial a tua sacação, né, de conectar esse mesmo espírito em dois momentos totalmente diferentes. Eu acho que você, se visse há 50 anos, ia se achar estranhamente, ia ser estranho esse seu lugar burguês de ecologista. Estou brincando contigo, mas realmente é uma transformação do mundo, mas ao mesmo tempo muito especial ver que você tem uma integridade aí com uma luta que você vem fazendo e por caminhos aí que foram diversos, que te levaram, né, a representação dentro do país e tudo mais, que esse caminho é o mesmo caminho. Eu acho que essa é a beleza do Carbonários e Descarbonários, essa conexão que você fez, assim, que vitaliza ainda mais aí o teu trabalho. Estou junto aí como amigo e como fã do teu trabalho também. Obrigado, Newton. Sempre um prazer enorme. Eu quero dar uma olhada. Eu conto a história da nossa viagem a Cuba, atenção. Tá, pois lá, é, viu? Várias outras linhas da viagem que a gente fez a Cuba. Ô, né? Alfredo, deixa eu mandar um abraço aqui para o Newton Bonder, que é o meu rabino predileto. Pois é, querido. Meu amigo e companheiro também. Sempre quando eu estou enrascado com alguma coisa, eu consulto e até agora tenho seguido bem as suas orientações. Está ótimo, você é um querido também. Bom te ver aí. Bom, eu vejo aqui o outro grande amigo, grande companheiro, que nesse momento ocupa um papel muito destacado do outro lado da Bahia, aquele lugar onde a grande atração é
a paisagem do Rio de Janeiro. Que maldade, Alfredo, maldade. O Axel Grael, que é o nosso futuro, se Deus quiser, prefeito de Niterói. Axel. Ele caiu, Sirquis. Deve voltar daqui a pouquinho. O Axel caiu. Então, ele vai voltar. Você não pode pouco. Falar que o Axel caiu. Você tem que dizer que a conexão caiu. A ele conexão caiu. Do Axel caiu. Vamos aqui a ver ele. Bom, o Aziz dá uma levantada de bola aí de novo. Aziz, dá uma levantada de bola aí de novo. Som, Aziz, som. Agora sim. Fala aí, Mink. Meu companheiro de imprensa que eu gamo. Eu queria agradecer a oportunidade de ter lido o seu livro antes, mas eu prometo que vou comprar o impresso, porque eu acho que ele precisa ficar na estante, porque é um tipo de livro que a gente receita para estudante de tudo. É um livro de muita história. Eu gosto muito, quando dou aula, assim, de indicar livros que contam historinhas dentro da história. E esse livro é cheio de historinha, né? A gente, há pouco tempo, falou aqui na live de passagens no Rio de Janeiro, né? Algumas são muito saborosas. A mim, particularmente, encantou a passagem em que você fala da segurança pública, que, em tese, não teria nada a ver com a descarbonização, mas é uma passagem muito interessante do gestor, né? E também, com a paixão que eu tenho pela Baía de Guanabara, o projeto do mangue. É, gostei muito daquela experiência de vocês no mangue. Mas eu queria puxar um pouquinho para o internacional. Você faz uma provocação no livro, que eu acho que você vai ter que se explicar bastante aí nessa trajetória de divulgação do livro, que você aponta, apesar de dizer que você não é um colapsólogo, você aponta a ascensão do negacionismo como um futuro bem obscuro, né, do planeta. E a maior representação dessa ascensão, além da parte que nos cabe, que é Bolsonaro, é o Trump. E você, no livro, aponta que os verdes americanos como culpados, né, pela vitória do Trump. Né, que representa tudo o que os verdes lutam contra. Né? Ainda para aproveitar a pergunta e fazer duas internacionais em volta da Casa Branca, na mesma pergunta, você no livro também fala muito sobre o Macron e diz que o movimento ali de umas conferências que ele criou, foi uma, quer dizer, que ele fez um movimento de alguma forma depois da saída do Obama para tentar ocupar esse espaço, esse vácuo, né, que foi criado com a eleição do Trump. Eu queria te perguntar se você hoje acha que esse espaço ainda existe, se ele foi pulverizado, se ele pode ser ocupado, né, por alguém, e ao mesmo tempo pedir para você explicar um pouquinho essa história de você atribuir aos verdes essa responsabilidade tão trágica, né, da eleição de Donald Trump. Bom, isso aí é muito simples. Do ponto de vista estritamente aritmético, não é só do Trump, não, do Bush também. Do ponto de vista estritamente aritmético, a candidatura do Ralph Nader teve uma votação expressiva, ela de fato elegeu o Bush.
Nos Estados Unidos, você pode apresentar, como é o colégio eleitoral, que elege o presidente, o colégio eleitoral eleito nos estados, você apresenta o candidato à presidência em cada um dos estados. Então, você pode, por exemplo, apresentar um candidato à presidência na Califórnia, em Nova York, no Texas, mas não apresentar um candidato a presidente no Michigan, na Pensilvânia ou na Flórida, que são estados chamados battleground states. Então, eu me lembro como se fosse hoje. Em 2000, a minha filha Aninha morava em Los Angeles, atualmente, como vocês veem, ela mora em Nova York, não sei se ela ainda está aí, mas ela mora em Nova York, mas ela morava em Los Angeles, e eu tenho um grande amigo, que é um dos chefes, dirigentes do Partido Verde da Califórnia, o Mike Feinstein. E, obviamente, e teve algumas vezes no Brasil, inclusive, obviamente, discutia muito com ele. Eu falava, Mike, porra, essa eleição vai ser uma eleição apertada. O Bush está numa linha interessante, conservadorismo com compaixão, capacity. O Clinton se queimou bastante com essas histórias todas. É uma vitória, é muito difícil, vai ser uma parada difícil para os democratas. Por que que você, a candidatura de vocês, estão lançando Ralph Nader? O Ralph Nader não tem nenhuma trajetória ambientalista. Ele é um cara de defesa dos interesses do consumidor. Um advogado de defesa dos interesses do consumidor. Então, vê lá. Por que que vocês não limitam? Entendo que vocês estão querendo criar um terceiro partido. Os Estados Unidos é muito difícil. Tal, tem que aparecer, tem que estar presente. Mas lancem candidatos nos estados onde, claramente, acho que o jogo está jogado. O jogo está jogado para os democratas na Califórnia e Nova York, o jogo está jogado para os republicanos no Texas. E assim por diante. Aí ele me falou, olha, não há diferença nenhuma entre o Al Gore e o Bush. Na época, realmente, o Al Gore, ele, como um dos grandes erros que ele cometeu na campanha de 2000, por causa dos marqueteiros dele, cuidado com o marqueteiro, falaram para ele que a questão ambiental eleitoralmente não seria decisiva. Então, ele meio que não abordou muito a questão ambiental, que é uma paixão da vida dele. Isso até um crítico altamente reacionário, como o Morris, no livro dele, chama atenção. O quão pouco o Gore, na campanha de 2000, se referiu à questão ambiental. Mas, mesmo assim, você dizer que o Bush e o Gore é a mesma coisa? Então, o que aconteceu? O cara teve 1 milhão e não sei quantos votos. E, no caso da Flórida, onde houve uma roubalheira, uma fraude, o Bush acabou com fraude, ganhando do Gore por 512 votos, enquanto que o Nader teve 17 mil, sei lá quanto teve. Eu dou no livro, pesquisei isso. Então, tá bom. O Bush ganhou. Foi um retrocesso ambiental descomunal, saiu do protocolo de Kyoto. Durante todo o seu primeiro mandato, aderiu ao negacionismo climático, depois mudou de posição. Se envolveu numa guerra que foi catastrófica para o mundo, que foi a guerra do Iraque. Então, a presença do Bush foi uma catástrofe. Então, depois disso tudo, Barack Obama foi eleito, foi lá, fez o que pôde, tudo, sempre governando com grandes problemas com o Congresso e tal, mas acho que eu considero um extraordinário presidente, um dos grandes presidentes dos Estados Unidos teve. Amor pelo Obama. Aí chega, 16 anos depois, eu reencontro o bom e velho Mike na Califórnia, de novo, e a Aninha já estava saindo de lá, estava se mudando para
Eu falei, bom, e agora, hein? Tem esse tal de Trump aí, cada vez mais forte, vai ganhar a primária republicana, o que, é que vocês vão fazer? Vocês vão de novo lançar a candidata de vocês, a Jill Stein, nos estados que estão oscilando, os chamados Battleground States? Ah, vamos, porque não sei o quê, porque não sei o quê, porque os democratas não sei o quê, não sei o quê. Bom, tudo bem. Simplesmente, se nós, na Pensilvânia, a Jill Stein teve 5 vezes os votos a mais do que a diferença entre a votação do Trump e da Hillary. No Michigan, 2 vezes mais. Em outros estados, tem 3 estados que, se ela não tivesse sido candidata, a Hillary teria ganho a eleição. Porra, 16 anos depois, puta que pariu, o mesmo erro. E agora eles estão lançando o Howard Hawkins, que eu conheço desde 67, o primeiro cara que me recebeu como verde nos Estados Unidos, na época que estavam formando o Partido Verde Americano. De novo, estão fazendo a mesma coisa. O Trump. Então, puta que pariu. Que verdes são esses? Eu tive que comentar isso no livro, que realmente que Deus me proteja dos meus amigos, porque dos meus inimigos cuido eu. Né? Porque o que acontece nos Estados Unidos não é só nos Estados Unidos que acontece. O Bolsonaro não teria acontecido se o Trump não tivesse ganho as eleições nos Estados Unidos. E para essa coisa ir embora no Brasil, o Biden tem que ganhar as eleições de novembro nos Estados Unidos. Então, o fato dos verdes manterem a candidatura nos estados indecisos é um ato criminoso. Eu digo com todas as letras, criminoso. Então, o partido que está ali, basicamente, supostamente priorizando a questão ambiental, a questão climática, pode eventualmente criar, como já criou há 4 anos atrás, as condições para que o Trump se reeleja, eu acho um pesadelo esse negócio. Bom, o Alfredo. Oi. Pelo menos você não pode dizer que eles não têm uma coerência, né? Ao longo desses anos todos, têm sido catastroficamente coerentes. Merecem ganhar um troféu do Carbonos. É, eu acho que os americanos dizem que o mundo realmente protesta contra a atitude deles. É muito sectarismo. A esquerda americana é a mais burra do mundo. Isso tem segmentos. Olha, há controvérsias, viu? Há controvérsias. mas há segmentos da campanha do... Alfredo, depois que o Lula resolveu não assinar o manifesto pró-democracia com todas as outras frentes, eu fico em dúvida também sobre isso. Mas vamos tocar adiante. Bom, por isso que eu sou mais de centro, atualmente sou mais de centro radical. O Axel está aí, porque apareceu aí o Axel, mas não apareceu. Você quis, desculpa voltar a pergunta aqui, mas esse mesmo raciocínio não serve para todos aqueles que, no segundo turno da eleição brasileira, né, de alguma forma se omitiram ou votaram nulo ou não se engajaram para impedir a vitória de Bolsonaro? Bom, eu acho que essa história vem desde o primeiro turno, né, que, na verdade, o PT todo esse movimento que se gerou e que resultou na vitória da extrema-direita, e eu acompanho esse movimento desde perto, fui a uma outra passeata conversar com as pessoas para ver que porra era aquela. E era uma coisa estranha. Tinha um monte de eleitor meu nesse negócio, eleitor do Carlos Mink, gente que tinha votado no PT, inclusive. Estavam tudo naquela passeata junto com o pessoal da extrema-direita. Então, o sentimento ali era muito mais um sentimento anti-esquerda, anti-PT, do que propriamente uma adesão coerente a um pensamento de extrema-direita. Esse foi o drama.
Acho que é que as pessoas ficaram com tanta raiva, mas tanta raiva da Dilma, a classe média passou a odiar o PT de uma tamanha maneira que era óbvio que eles tinham que ter feito, porra, uma aliança com alguém que não fosse do PT para poder sobreviver. Já foi uma burrice os caras terem ganho as eleições de 2014. Aquilo foi uma vitória de pirro. Eles roubaram para cacete bilhões para poder fazer uma campanha fuderosa, como fizeram, de excelente qualidade do ponto de vista técnico. Temos aqui o Marcelo Serpa, ele vai nos falar um pouco depois de campanhas, né? Mas uma campanha fuderosa do João Santana, muito bem feita. Pô, que campanha bem feita. É, em contraposição com a péssima campanha que a Marina fez, com a pior campanha ainda de televisão que o Aécio fez. Mas foi uma vitória de pirro, típica vitória de pirro. O problema é que se a gente assume que democracia é democracia, que você precisa de uma direita, de uma esquerda democrática, de uma direita civilizada, o papel do PT, durante o longo período que teve no governo, era evidentemente fazer reformas, a reforma política, e suscitar uma situação no Brasil onde houvesse uma alternância. O grande drama da redemocratização brasileira foi esse racha, esse cisma, esse ódio entre os dois componentes daquilo que é, poderíamos assim dizer, a social-democracia no Brasil. O lado mais à esquerda, de base sindical, que é o PT, o lado mais à direita, que tem algumas semelhanças com certos partidos socialistas, como o português, que eram os tucanos. Eles preferiram, por causa da guerra que travava em São Paulo, sempre brigar. Então, o presidente Fernando Henrique tinha uma lucidez grande em relação a isso. Ele uma vez falou a nossa guerra com o PT é a disputa para ver quem vai comandar o atraso. Então, obviamente, o PSDB chegou ao governo sob uma hostilidade terrível do PT. Não havia canto que o Fernando Henrique não fosse, que não aparecesse aquele grupinho de petista com bandeira vermelha dizendo impeachment do Fernando Henrique. Por quê? Impeachment do Fernando Henrique. Não cometeu nenhum crime de responsabilidade. Mas, enfim, ele objetivamente se aliou à direita. Antônio Carlos Magalhães. Chega ao PT, no governo, numa transição que Fernando Henrique se esforçou em que fosse a mais harmônica e correta possível, eles continuaram considerando o inimigo principal os tucanos e fizeram aliança com todo tipo de direito, a começar pelo Maluf. Então, esse é um drama, essa divisão foi um drama. Mas é óbvio que nessa eleição o PT não estava em posição de ganhar essa eleição pelo ódio que a classe média tinha ficado dele. E na América Latina, a gente sabe que classe média odiando a esquerda é a cama para a extrema-direita, inclusive para golpes militares, como no passado, ou realmente extremismo de esquerda. Então, era uma situação política que as pessoas eram muito mais anti-esquerda do que propriamente direita. Então, numa situação dessas, tinha que sentar os partidos de esquerda na mesa e dizer, bom, junto com os tucanos, dizer, olha, a extrema-direita está avançando, ela é uma ameaça a 30 anos de conquistas da democracia. Vamos ver, vamos fazer um pacto, vamos fazer um programa mínimo em comum, vamos ver o que é o tolerável por todo mundo e vamos escolher e vamos ver um candidato que possa ser o candidato com melhores condições de derrotar o Bolsonaro. Mas não, o PT falou, oba, contra o Bolsonaro a gente pode ganhar. Não poderia se fosse nenhum outro candidato, mas esse aí a gente pode. Erro deles. Há um ano antes das eleições, eu já sabia, eu tinha certeza
que o Bolsonaro ia ganhar, apesar de conhecer ele muito bem, porque convivi 6 anos com o personagem e sei do grau de despreparo, de ignorância, de boçalidade do sujeito, mas eu via, porque estava soprando no mundo esse vento. Esse vento sopra no mundo todo. Então, está soprando no Brasil também. Então, a gente tinha que, naquele momento, ter se unido em torno de quem pudesse realmente derrotá-lo. No segundo turno, é muito difícil o Haddad derrotar o Bolsonaro por essa razão. Eu, pessoalmente, fiquei na dúvida durante algum tempo se votava Lula ou se votava no Haddad. Vou dizer praticamente que nas últimas 48 horas eu comecei a raciocinar da seguinte maneira. Vou escolher o melhor ser humano. Quem é melhor ser humano? Bolsonaro ou Haddad? Obviamente, o Haddad é o melhor ser humano. Então, vou votar nele. Não vou votar nulo. Eu votei nulo algumas vezes. Segundo turno, nas eleições de 2010, eu votei nulo. Mas eu realmente decidi votar no Haddad. Primeiro turno, obviamente, com todas as críticas que eu tenho, com todas as restrições que eu tenho, eu teria naturalmente votado na Marina. Mas, por uma questão de voto útil, justamente para evitar de acontecer essa polarização, eu votei no Ciro. Para mim é um porra louca. Mas votei nele porque achava que ele tinha melhores condições do que a Marina, estava bem na frente nas pesquisas, e que ele poderia realmente derrotar o Bolsonaro. Até porque também tem um perfil meio autoritário, e a demanda da população naquele momento era realmente um perfil autoritário. Então, achava que, pô, o Ciro não deu conta do recado. Verdade é essa, não deu conta. Então, é a tal história. Eu não acho que seja comparável as duas situações. E aproveitaria, já que estamos falando dessas coisas, para passar a palavra para um grande especialista no marketing político, eu vejo aqui, que é o nosso amigo Marcelo Serpa. Fala aí, Marcelão. Está sem som. Melhorou? Entrou o som? Tá direitinho? Agora entrou. Pode falar. Muito boa noite a todos. Uma honra estar aqui com você, Sirkis. Você sabe, e muitos daqui presentes sabem também, do enorme carinho que eu tenho por você. E a satisfação que foi, durante várias vezes, trabalhar nas campanhas do PV sob o seu comando. É muito bom quando a gente tem a oportunidade de trabalhar com um político que, além de exercer bem a política, é também um conhecedor dos processos políticos e, mais ainda, no meu caso específico, que é a minha paixão, que é o meu tesão, que é o marketing eleitoral. Eu faço uma distinção, eu brinco sempre com os amigos e digo que eu não faço marketing político, porque não trabalho com os políticos durante os seus mandatos. Eu faço apenas marketing eleitoral. Eu gosto de trabalhar no processo eleitoral. E interessantíssimo tudo isso que eu ouvi aqui hoje e as suas colocações e argumentos. Como sempre, eu fico muito empolgado e satisfeito de poder participar disso. E concordo, quero dizer que eu concordo inteiramente com você. O que a gente tem visto ao longo das eleições brasileiras, aí, desde o início do processo de redemocratização, quando a gente começa a falar de possibilidade de aplicação de marketing eleitoral, é um caminho bastante complicado de despolitização do discurso eleitoral. Cada vez menos no período eleitoral, o discurso político é o que vai fazer a diferença no resultado final da eleição. E a gente vem assistindo um processo que vem já desde a origem, né, da carnavalização até a chegada da espetacularização, que é como eu acho que
estão hoje as eleições e por que não vamos usar o termo novo, né, da engenharia do caos do Giuliano Empoli, né, que vem com um livro com esse título, né, onde ele descreve coisas estranhas que andam acontecendo na política mundial, que o Cirqui citou agora há pouco, né, onde defeitos viram qualidades, onde inexperiência vira prova de não pertencer a uma elite corrompida, onde a internet passa a ser sinônimo de revolução democrática, e agora, mais do que nunca, com esse negócio de Covid-19, essa impossibilidade da gente, sabe-se lá como a gente vai conseguir fazer essas eleições, quando e como a gente vai poder fazer essas eleições, mas a tese do italiano é que o que antes a gente buscava agrupar as pessoas, ou à esquerda ou à direita, em cima de formação de consenso, a tese dele é que não é mais isso, que agora é o contrário, agora é estimular uma divisão absoluta, o quanto mais melhor, até porque com todos esses problemas que a eleição tem tido agora, a indiferença e o desinteresse das pessoas pela eleição é tanta que o mesmo uma minoria de eleitores vinculados a um dos extremos, se bem trabalhado, passam a ter chance de vencer eleições, e a gente toma esse susto de Trump e do próprio Bolsonaro, etc., etc. Embora eu ainda ache, se você conhece a minha opinião, eu ainda acho que o grande cabo eleitoral do Bolsonaro foi o tempo integral de televisão em função da famigerada facada, né? Então, é isso. Eu também estou muito assustado com isso tudo e vou ter agora a oportunidade de, com o seu livro, fazer uma revisão de todos esses processos, feita por alguém que efetivamente vivenciou esse processo de dentro, e que isso vai ser um enorme privilégio. Já comprei o livro, estou agora só na torcida dele chegar rápido. Vamos ver se o submarino entrega rápido mesmo, como promete. Muito obrigado pela honra de poder falar com você e com os nossos amigos aqui nessa tua live, que, aliás, adorei, adorei, adorei. Acho que todo lançamento de livro hoje tem que ter live. Muito bem lançada a nova tendência lançada por você. Parabéns, Cirqui, estou com saudades das nossas conversas e desejo todo sucesso para mais esse livro seu, esperando por outros. Um abraço, obrigado. Obrigado. Tem perguntas aqui. E tem o Carlos Rittel, que dirigia o Observatório do Clima. Eu acho que ele estava pelo YouTube. Ele está morando na Alemanha, né? Fazendo um curso ali na Alemanha, nesse momento. Ele gentilmente me mandou um parabéns pelos aperitivos compartilhados antes da publicação do livro. Será um prazer ler o Descarbonário. Tem a pergunta do Alexandre Batista: de todos os acontecimentos narrados no livro, qual foi o mais marcante para você? Pô, pergunta difícil, porra. Olha, um acontecimento marcante é logo aquele primeiro, né, pô, quando a Esquimó me falou que no Polo Norte estava fazendo 30 graus. Pô, eu sabia sobre, né, aquecimento global, não sei o quê e tal, efeito estufa e tal. Mas, porra, você tem na sua frente um Esquimó dizendo que está fazendo 30 graus na terra dela, dentro do Círculo Polar Ártico, e descrever as geleiras derretendo a olhos vistos e os animais do local desesperados correndo de um lado para o outro. Aquilo
Realmente, ela é uma líder muito forte, a Sheila, muito carismática, extraordinária. Tenho visto coisas até recentes dela nos jornais. É uma pessoa que realmente me impressionou muito. Aquilo, sabe, foi aquela coisa que te marca. Falei, porra, puta que pariu. Realmente, isso não é como eu estou pensando. Mais um problema ali entre a camada de ozônio, os oceanos, a poluição atmosférica, a poluição hídrica. Não, isso é o problema porque ele agrava todos esses outros. A poluição atmosférica, a poluição hídrica, tudo fica pior em função da mudança climática. Então, aí eu não gosto da questão aí que eu tenho que pegar. Então, acho que esse foi um episódio que eu conto logo no comecinho do livro e que foi realmente muito marcante para mim. Porque eu saí de lá dizendo, não, é isso que eu preciso priorizar na minha ação de ativista. Eu não sei se tem mais alguém que quer dizer mais alguma coisa. Nós já estamos aí com 2 horas aí de live. Isso aí é o tempo mais ou menos que essas coisas são feitas. Eu agradeço muito a vocês que restam aí. Nesse momento temos 21 pessoas no Zoom. Temos aí uma quantidade de pessoas no YouTube também. Mas agradeço muito a vocês. Não sei se tem mais alguém que gostaria de... Ainda dizer. Cabe uma provocação? Sim, cabe uma provocação. Certo? Então, eu te perguntaria o seguinte, a propósito disso tudo que a gente está vendo, dessa loucura que a gente está vendo na política brasileira, ter a oportunidade de ouvir isso de você vai ser interessante. Quer dizer... se você me permitir essa provocação, como é que você está interpretando essa chamada nova tendência da engenharia do caos, essa coisa de apostar em fake news, apostar em algoritmos de internet com bots e coisas parecidas na construção dessa opinião pública para buscar, obviamente, resultados eleitoreiros? Ou eleitorais? Eu acho que a gente tem que estudar bem esse fenômeno e ser capaz de contrarrestá-lo. O problema é que é caro, né? Precisa de muito poder econômico para poder estar no estado da arte. E eu vejo com muita preocupação, né? Praticamente esse quadripólio, né? Que domina o Silicon Valley, e vejo que, de fato, a direita ela se adiantou muito. Nós permanecemos no lugar em termos das técnicas de fazer política, e, no caso do Bolsonaro, já estava acompanhando há muito tempo, estava muito surpreso com a quantidade de gente que ele tinha no YouTube. Eu tive uma polêmica com ele no YouTube uma vez e, porra, a quantidade de pessoas que apoiava ele era infinitamente maior do que aquelas que me apoiavam, a quantidade de pessoas que me xingavam era muito maior do que aquelas que xingavam ele. Eu vi que ali havia todo um trabalho sendo desenvolvido. Então, a direita, não só no Brasil, como a extrema-direita, não só no Brasil, como em outros países, ela se apossou dessa tecnologia digital. Mas é a tal história, a história da guerra. Né? O inimigo se aposta de uma tecnologia, você vai lá, enfrenta e tenta descobrir o que ele sabe e procurar saber mais do que ele sabe para poder enfrentá-lo. Eu acho que é inevitável que a gente tenha que investir muito também nessa tecnologia. É uma tecnologia que em si... Não existe tecnologia neutra. É uma tecnologia que, em si, ela não é muito cidadã nem muito construtiva, porque a vida é complexa.
As soluções dos problemas são complexos. E, na verdade, na política é muito mais fácil trabalhar com energias negativas do que com energias positivas. Essa é uma das razões pelas quais eu deixei de fazer política eleitoral e partidária, porque você trabalha basicamente com energias negativas. E eu, parte de 30 anos desse negócio, passei a não querer mais isso para a minha vida. Mas, de qualquer maneira, então é muito difícil você resolver problema, tipo pandemia. Vai resolver a pandemia com 180 sinais no Twitter. Sabe? Você diz, ah, o vírus é o comunavírus, o Kunga virus, como diz o Trump, né? Os governadores, um bando de querem deixar todo mundo na miséria. Sabe? É muito fácil hoje em dia. Se a política já era muito no passado, porque sempre teve imprensa marrom, sempre teve calúnia, difamação, a vida política era injusta desde de Atenas, entende? Então, os grandes estadistas só sofreram muito desde Atenas, de Péricles a Barack Obama, sofreram com isso. Mas hoje é especialmente. Hoje você tem realmente a imbecilidade dominando. A imbecilidade, a loucura, coisas que há anos atrás você acharia totalmente inviáveis de darem certo. As pessoas nunca vão. Humberto Eco já suspeitava disso, né? Humberto Eco já estava suspeitando. Então, um nonsense completo, né? Uma inversão completa de valores. Antigamente, prevalecia na hora H da disputa eleitoral, havia uma corrida ao centro. O eleitorado que oscilava era o eleitorado moderado. Hoje em dia, isso pode ter mudado. Talvez, mudou nos Estados Unidos da eleição do Trump, talvez seja diferente nessa eleição agora. Eu vejo que entrou final de novo o nosso querido companheiro Axel Grael, que tem todo o meu apoio para ser futuro prefeito de Niterói. Então, a gente queria ouvi-lo um pouco. Axel, mete bronca aí. Oi, Alfredo, tudo bem? É um prazer estar com você aqui nesse momento de celebração aí de mais uma publicação sua, mais um livro, e esse tema aí que eu estou louco para adquirir o meu aí, poder ler e ver mais uma vez aí as suas opiniões, as suas contribuições aí para esse tema climático. E vou olhar também aí, quer dizer, refletir junto com você sobre esse momento maluco que a gente está vivendo, né? Em que, como você estava falando agora aí, que né, a gente voltou aí a falar em terraplanismo e essas maluquices mais aí. E é isso, eu acho que a gente tem que realmente unir as pessoas, né, que numa resistência contra esses retrocessos, né, que a gente está vendo. E aí você é uma pessoa importante aí para fazer essa união, né? Você é uma pessoa que reúne muita gente, né, ao seu redor. Você influencia muito a opinião da nossa sociedade, né? uma grande referência ambiental do nosso país, né? Queria então saudar você aqui. Eu tinha entrado aqui há um tempo atrás, mas eu estava numa reunião, tive que voltar para a reunião, só entrei curioso para saber como é que estava aqui esse teu evento, mas voltei aqui agora para te ouvir. Beleza, Axel! Nosso profundo desejo, vontade, certamente trabalho no futuro para que você seja o próximo prefeito de Niterói.
dizer o seguinte, quando eu, logo que o Bolsonaro ganhou, eu dei uma palestra lá na cidade, lá no, na Praça Mauá, lá naquele Museu do Amanhã, eu dei uma palestra, as pessoas estão todas desesperadas com a vitória do Bolsonaro. Aí eu falei, bom, entendam duas coisas. Primeiro que o momento que ele tomou posse, eu falo isso no livro também, a ampulheta se inverteu, né? Agora a areia está correndo na direção do final desse processo, desse ciclo. Não sabemos, infelizmente, se esse ciclo vai ser curto ou se esse ciclo vai ser longo. Isso vai depender muito das eleições nos Estados Unidos, muito. De qualquer maneira, eu gosto de comparar a vitória do Bolsonaro à invasão da Rússia pelo Napoleão Bonaparte. Não sei quantos de vocês leram Guerra e Paz do Tolstói, mas o Guerra e Paz do Tolstói é um livro que um pouco me inspira, porque ele é um cara que mistura histórias românticas e mundanas e histórias de lutas, de batalhas, com análises geopolíticas e econômicas e estratégicas profundas. Ele tem as duas coisas dentro de um livro de 1.000 páginas. Eu não cheguei a 1.000 páginas, mas eu me sinto um pouco inspirado pelo Tolstói. E ele conta a invasão da Rússia pelo Napoleão. Como Napoleão foi ocupando terreno, foi ocupando, foi entrando. Teve uma batalha muito cruenta, que foi praticamente um empate. Na época foi considerado que ainda foi uma certa vitória do Napoleão, mas ele teve uma quantidade de baixa muito grande. Mas os russos recuaram e abandonaram Moscou. E o Napoleão ocupou Moscou praticamente sem resistência. E não houve dentro de Moscou, quando, no período de alguns meses que o Napoleão se manteve dentro de Moscou, uma resistência, uma atos de terrorismo, atos de resistência, atos de guerrilha, pô, não é nada. E ele sozinho foi se afundando. Sozinhas as forças de ocupação foram provocando incêndios, realizando saques, se desagregando, a disciplina passou, militar passou a ser solapada, e aí e aquilo virou um caos, uma zona tão grande que ele resolveu unilateralmente, sem pressão nenhuma dos russos, do exército russo, abandonar Moscou. E começou uma retirada. E quando ele começou a retirada, começou o inverno. Ele passou a se retirar dentro do inverno, nas condições. E a forma com que aquilo foi, com pouca interferência militar dos russos, na verdade, como aquilo foi se desmilinguindo por si só, porque se apoiava em premissas absurdas, se apoiava numa expansão totalmente sem sentido do território geopolítico francês. Eles não tinham condições de administrar, de ocupar efetivamente um território tão grande, que fosse de Moscou até Paris. Então, eu, de certa forma, comparo o governo Bolsonaro à invasão napoleônica da Rússia naquela época. Porque, desde o primeiro dia, eles começaram a se desmantelar por si só. Eles brigam muito mais entre eles do que eles brigam com a gente. O general Santos Cruz foi objeto de milhares e milhares e milhares de tweets me insultando. Eu, até agora, acho que depois que eu lancei o livro, vou começar a levar porrada. Mas eu até agora fui esquecido por eles, Gabeira, todo mundo. A gente está, mim, que de vez em quando deve brigar com os caras lá na Câmara, na Assembleia Legislativa, mas eles brigam muito mais entre si do que brigam com ele. Então, eles estão, nesse momento, se
engalfinhando num processo entrópico. O diabo do processo entrópico é que eles estão no governo, que é o governo da República, o governo que deveria estar protegendo a população e, pelo menos, administrando a questão da pandemia, enquanto que eles estão deixando que a pandemia corra solto. Não é ministro da Saúde, ele demitiu por ciumeira o primeiro e porque o outro se recusou, como médico, a assinar uma coisa absurda, receitar um remédio que não é recomendável para esses casos. Então, é uma completa indiferença pela sorte, pela sina do povo brasileiro. Tem um episódio que eu conto no livro, que na época que eu escrevi o livro, e na época que aconteceu, na época que eu escrevi o livro, eu dei uma interpretação, digamos assim, cômica para o episódio. Mas hoje eu dou uma outra interpretação. A história foi a seguinte: eu era da mesma comissão que o Jair Bolsonaro, Comissão de Relações Exteriores e Defesa Nacional. A gente se encontrava lá toda semana. E vou dizer que a relação da gente não era uma relação ruim, de hostilidade, porque eu não entrava naquele jogo de ficar xingando ele, cuspindo nele, polarizando com ele, que uma parte da esquerda fazia, uns e outros interessados em chamar a atenção da mídia. É claro que a mídia adora um arranca-rabo de baixo nível, você se garante como notícia. Aliás, meus 4 anos de deputado, a única vez que eu fui notícia foi quando eu realmente perdi as estribeiras e chamei o Aldo Rebelo de canalha no plenário da Câmara porque ele tinha jogado uma calúnia em cima do marido da Marina Silva. Me arrependi, não devia ter feito, mas foi o que criei, foi a única vez que eu criei notícia para o Jornal Nacional. Nada mais do que eu fiz, valeu. Bom, mas voltando a essa reunião. Então, estamos na Comissão de Relações Exteriores e Defesa Nacional, entra o Jair, e chega para mim e fala: Paulo Cerqueira, diz um grande ecologista, mas ignora o principal problema ecológico da humanidade. Eu digo: Jair, ok, qual é o principal problema ecológico da humanidade? É a superpopulação. Eu falei: bom, você acabou de dar um grande argumento a favor do casamento gay. Aí foi uma gargalhada geral na comissão. Ele, inclusive, riu também. E eu considerei, contei no livro, considero o conto como um episódio engraçado. Mas agora, com a pandemia, deixou de ser engraçado para mim. Que uma pessoa que acha que a superpopulação é o maior problema ecológico da humanidade, a gente entende melhor como pode chegar e dizer: ah, não, porque morreram, na época eram 20 mil pessoas, morreram 20 mil pessoas, e daí? E daí? Eu não sou o Messias, e daí? Então, passou a ter uma outra conotação. Mas eu acho que essa história é a história realmente de Napoleão invadindo a Rússia. Eles vão se desmantelar por si próprios. A grande questão não é essa. O desmantelamento deixa que eles próprios se autodesmantelam. A questão é se nós temos ou não temos uma alternativa. E o problema é que nós não temos uma alternativa, pelo menos no momento. Esse é o nosso drama. Bom, gente, eu acho que, não sei, alguém quer falar mais alguma coisa? Então, está de bom tamanho. Agradeço de coração a todo mundo que participou, tanto do Zoom quanto do YouTube. Pretendo fazer a mesma coisa para o público paulista, não vou dizer de São Paulo, fazer daqui, mas para a galera de São Paulo. Na próxima quinta-feira, dia 2, então, se vocês têm amigos em São Paulo, por favor, nos avisem. E vamos continuar fazendo esses lançamentos virtuais do livro. Não sei se a minha editora, a Cris, teria mais alguma coisa a assinalar nesse momento.
Tenho sim, ó, entra lá no e-book, não percam o livro, tá realmente muito bacana, né? e-book.com/descarbonário. E comprando o livro impresso, não vai precisar, que acho que foi o Marcelo Serpa que comentou, né? Pô, já estou aqui na expectativa de esperar, não. Você já recebeu um voucher, vai ter direito a um mês de assinatura no e-book e já pode ir lendo no e-book também, enquanto espera o livro impresso, tá? Muito bem. Um grande beijo no coração de vocês todos. Muito, muito obrigado por terem vindo a esse lançamento Sui Generis. Tchau, galera. Tchau, boa noite, Alfredo. Alfredo, boa noite. Tchau, Dário. Tchau.